Temos início às atividades desta tarde do Congresso Brasileiro de Profissionais das Geociências, o PROGEL 2019. Este evento é uma realização da Federação Brasileira de Geólogos, a FEBRAGEL. Solicitamos a todos que deixem os seus celulares no modo silencioso enquanto permanecerem no auditório. Informamos que o uso de crachá é obrigatório para a circulação no evento e acesso aos auditórios. Prestigie também os trabalhos científicos do PROGEL 2019. As apresentações orais serão nos dias 15 e 16 de maio, das 16h20 às 17h30, nos auditórios do segundo andar. E na sequência, das 17h30 às 18h30, as apresentações do e-posters nos totens no hall também, no segundo andar. Senhoras e senhores, convidamos para compor esta mesa o Dr. Ricardo Latiger Milward de Azevedo, geólogo e ex-presidente da FEBRAGEL e funcionário do CEMPS Petrobras, que fará a mediação desta atividade. Uma salva de palmas, por gentileza. Acompanhando o Dr. Décio Fabrício Odone da Costa, engenheiro eletricista, diretor-geral da Agência Nacional do Petróleo, Gás Natural e Biocombustíveis, ANP. O senhor Cláudio da Costa Oliveira, economista da Petrobras, aposentado, sócio honorário da Associação dos Engenheiros da Petrobras, atualmente membro do Comitê de Investimentos Comim da Petros. O senhor Alberto Machado Neto, diretor executivo Petróleo, Gás Natural, Bioenergia e Petroquímica da ABIMAC, a Associação Brasileira da Indústria de Máquinas e Equipamentos, e do SINDIMAC, Sindicato Nacional da Indústria de Máquinas. O senhor Guilherme de Oliveira Estrela, geólogo, graduado pela Escola Nacional de Geologia, atualmente Universidade Federal do Rio de Janeiro, ex-diretor de Exploração e Produção da Petrobras, doutor honoris causa pela Universidade do Porto, em Portugal, e pela Universidade Federal de Ouro Preto, Minas Gerais, Brasil. Senhores, por favor, podem tomar os seus assentos. Informamos que nesta atividade, cada convidado terá 15 minutos para a explanação e ao final das exposições, abriremos então para o debate. Passo a palavra para o senhor Décio Fabrício Odone, que apresentará a palestra Desafios e Perspectivas da ANP para o Setor Petrolífero no Brasil. Por favor, então. Boa tarde a todos. Primeiramente, quero dizer que eu... Apesar de não ser geólogo, me considero quase que geólogo honorário. E é um prazer estar aqui com vocês, para conversar com tantas pessoas aí conhecidas de tantos anos. Eu não trouxe nenhuma apresentação formal, slide, achei que era mais adequado para esse evento fazer uma conversa com todos. E é sempre bom, né, a gente debater, especialmente num ambiente nosso, que sempre foi carregado de ideologia. A gente sempre trouxe ideologia e pouco pragmatismo para o setor de petróleo. Então, espero que a gente esteja efetivamente saindo desse período de domínio ideológico da discussão sobre o setor e possamos efetivamente atuar de forma mais objetiva, pragmática e direta. A realidade se impõe acima das nossas vontades. E de que realidade a gente pode falar? Primeiro, a realidade global. Os desafios que se enfrentam, a gente sempre tem a impressão de que são os maiores desafios da história. Mas nós estamos enfrentando, em cada geração, desafios distintos. E para a indústria do petróleo e gás natural, esses desafios que nós enfrentamos hoje, eles realmente são inéditos. Eles são inéditos porque eles somam desafios no contexto global e no ambiente local. Quando
a indústria do petróleo começou a surgir no Brasil, né? Um pouquinho depois ali da, na época da Segunda Guerra Mundial, um pouquinho depois da Segunda Guerra Mundial, no ambiente do início da Guerra Fria, toda aquela discussão ideológica, o Brasil ainda era um país agrário e rural. 36% da população morava nas cidades quando a Petrobras foi criada. Foi antes dos 50 anos, em 5 do Juscelino Kubitschek. E naquela época surgiram as primeiras preocupações quanto ao fim do petróleo. A gente viveu décadas com aquele dilema do pico de produção de petróleo e que hoje está completamente superado pela transição energética que a gente está começando a ver. Né? Já não se fala mais em pico de produção, né? Já se fala em pico de demanda. Eu estava na OTC, Offshore Technology Conference, uma semana atrás, e vi na abertura um slide da Total mostrando que no planejamento deles, a demanda por petróleo no mundo em 2040 vai estar menor que a demanda em 2030. Então, qual é a consequência disso para a gente? Né? Nós somos um país em que sequer conhecemos, e tem uma estrela aqui que conhece mais do que eu sobre esse assunto, que sequer conhecemos a prospectividade das nossas bacias sedimentares. O fato de nós termos, né, ao longo de décadas, termos convivido com o monopólio, limitou o conhecimento geológico e limitou a exploração das nossas bacias. Nós tivemos menos de 30 mil poços perfurados nesse período, enquanto a Argentina já perfurou mais que o dobro dos poços que nós perfuramos no Brasil. Os Estados Unidos perfurou mais de 4 milhões de poços. Nós temos bacias no Brasil que nós nunca perfuramos um único poço. Bacia de Madre de Dios, na fronteira com a Bolívia, e a bacia offshore do Pernambuco-Paraíba. Nós precisamos, né, enquanto o petróleo ainda tem o valor, explorar, extrair e gerar riqueza desse bem. Um país pobre como o Brasil, com dezenas de milhões de pessoas abaixo da linha da pobreza, não pode continuar fazendo a opção pela pobreza e manter esses recursos naturais inexplorados. Então, por isso que é importante tirar a discussão sobre a ideologia e passar a discutir pragmaticamente. O petróleo é um bem a caminho da obsolescência. As sociedades, os governos, já estão caminhando para uma economia de mais baixo carbono. A demanda por petróleo, embora vai permanecer relevante pelas próximas décadas, tem tendência declinante. Países como os nossos, que têm reservas de petróleo abundantes por descobrir e por explorar, não pode ficar perdendo tempo com isso. Então, o que nós vivemos no mundo é esse ambiente, esse novo ambiente trazido especialmente para a Revolução do Shale. E no Brasil, né, quais são os desafios que nós enfrentamos? Essas questões todas que eu estava mencionando, relacionadas com o monopólio da Petrobras até 1997, com a ideologização da discussão, tem vários colegas da EPET aqui, né, que lideram essa discussão pela ideologia, e eu quero lembrar que justamente por isso, acho que em 90, 91, eu pedi desligamento voluntário da EPET quando estava na Petrobras, por não me sentir ideologicamente representado pela entidade. E continuo vendo que não mudou muita coisa, quer dizer, o pensamento continua o mesmo. E os resultados aí estão para mostrar isso. O que é que nós vivemos na indústria do petróleo nessas décadas de monopólio da Petrobras e depois de abertura? Tivemos em 97 o fim do monopólio da Petrobras, a criação da ANP, os leilões, o sucesso extraordinário que os leilões trouxeram com a descoberta do pré-sal, mas logo em seguida as novas regras do pré-sal, a obrigatoriedade do operador único, toda a crise que a Petrobras enfrentou, a queda do preço do petróleo em 2014, fizeram com que a indústria de petróleo no Brasil atingisse a sua pior época, bateu no muro, a atividade declinou. Para os geólogos aqui presentes, nós temos três principais ambientes exploratórios no Brasil. O pré-sal, que é absolutamente extraordinário, a gente produz hoje mais da metade da produção brasileira, com menos de 90 poços, a produção média no pré-sal é 17 mil barris por poço. Nós temos 600, 700 poços offshore, Bacia de Campos, Nordeste,
produzindo uma média de 1.700 barris por poço, e temos 7, 8 mil poços produzindo em terra, a média de 17 barris por poço. Para quem estudou cálculo aqui, é escala logarítmica, 17 mil, 1.700, 17. Nós tivemos sucesso até agora em atrair empresas para o pré-sal. Isso é muito importante, que vai significar a transformação completa da nossa indústria, uma mudança significativa de patamar. O Brasil, que hoje produz 3 milhões de barris por dia, vai produzir 7 daqui a 10, 12 anos. Vai mudar completamente a arrecadação, vai mudar completamente a indústria. Mas isso basicamente pelo pré-sal. Nós precisamos recuperar o tempo perdido no pós-sal, nos campos maduros. Como resultado desse processo que nós tivemos nos últimos anos, não sei se todos aqui sabem, mas a produção nos campos maduros declinou violentamente. Né? Bacia de Campos caiu 40% nos últimos 5 anos. Mesma coisa aconteceu nas bacias do Nordeste. Teve bacia offshore no Nordeste que a produção caiu 60% em 5 anos. Nós precisamos revitalizar isso, precisamos trazer novos atores, precisamos trazer mais companhias, precisamos ter uma indústria efetivamente diversificada, com distintos atores, cada um operando no seu nicho. O pré-sal é para a Petrobras, para as grandes empresas. Os campos maduros são para as empresas especializadas nesse tipo de atividade. Precisamos de gente que venha, traga tecnologia, reduza custo e consiga extrair mais valor dos campos maduros, da Bacia de Campos e do Nordeste. Enquanto a gente não for capaz de fazer isso, o sucesso obtido com os leilões do pré-sal não vai estar completo. Então, o desafio nosso é não só atrair as grandes empresas para explorar e produzir no pré-sal, mas também revitalizar todo esse conjunto de áreas que está abandonado, porque a Petrobras não tem capacidade financeira nem administrativa para encarar todos esses desafios. E aí sim, espero que daqui a alguns anos tenhamos uma indústria pujante, né, crescente, que possa gerar emprego para os geólogos que estão saindo das universidades, enquanto, repito, o petróleo ainda tem valor para a sociedade. Acreditar que petróleo embaixo da terra vai ter valor eternamente é uma profissão de fé na qual eu prefiro não me envolver. Então, com isso, eu termino e passo a palavra aí aos meus outros colegas debatedores aqui. Muito obrigado, senhor Décio Fabrício. Convidamos agora o senhor Cláudio da Costa Oliveira para proferir a palestra Mito da Petrobras Quebrada. Boa tarde a todos. Primeiro, eu quero cumprimentar aqui os companheiros aqui da mesa. Agradecer a Febragel pelo convite, para a gente vir aqui falar. E agradecer a presença de vocês aqui. Né? Como vocês viram, vou falar, o tema é o mito da Petrobras quebrada. Vocês, naturalmente, já ouviram falar diversas vezes, né, que a Petrobras quebrou, que a Petrobras, pelo menos, esteve à beira da falência. Né? É o que se fala, a gente ouve. A semana retrasada mesmo, eu vi o Bial, numa entrevista dele lá, falando, mas a Petrobras quebrou. Não é? Mas eu nunca... Os próprios candidatos à presidência da República, agora em 2018, 90% deles falavam, olha, nós não podemos deixar a Petrobras chegar no ponto que chegou, de quase falência. Não é? Mas vocês nunca viram ninguém apresentar os números dessa falência. Quando que ela quebrou? Por que ela quebrou? Não é? E a gente ouve falar assim genericamente, muita gente falando, olha, subsídio que foi dado para o consumo interno deu um prejuízo de bilhões, quebrou a Petrobras. Ou então, a corrupção. A corrupção quebrou a Petrobras. Mas nunca ninguém botou isso bem claro. Né? Vocês terem uma ideia, em final de abril de 2016, o Carlos Alberto Sadenberg escreveu um artigo no jornal O Globo, que foi espalhado para o Brasil inteiro. Inclusive, eu moro no Espírito Santo, eu moro em Vitória, lá tem um jornal, o Jornal A Gazeta, que é vinculado à Rede Globo.
Ele publicou esse artigo, e vocês vão encontrar isso no Google, se procurarem, no final de abril de 2016, em que ele dizia o seguinte, assim, quebraram a estatal. Ou vai ter um aporte de recursos do Tesouro, ou a empresa vai ter de fazer um acordo judicial. Né? Muito bem, 2016 terminou, não houve nenhum aporte de recurso do Tesouro, não houve nenhum acordo judicial, e no final de 2016, a Petrobras adiantou para o BNDES, para aliviar o caixa do banco, 20 bilhões de reais. E ainda tinha um crédito com a Eletrobras de mais de 6 bilhões de dólares. Tinha a receber de ativos que tinham sido vendidos mais de 11 bilhões de dólares. E, além disso, terminou com um caixa de mais de 20 bilhões de dólares. O senhor Carlos Alberto Zandberg nunca se retratou do que falou. Pelo contrário, continuou dizendo que a Petrobras tinha quebrado, a Mira Leitão colaborando, olha, tem uma dívida impagável, tá certo? No século XVI existia um pensador na Espanha, Francisco de Quevedo. Ele dizia o seguinte, aquele que julga por ouvir dizer e não porque sabe, é orelha e não juiz. Entenderam? Eu repeti, aquele que julga por ouvir dizer, não porque sabe, é orelha e não juiz. Se a gente quer ver se a Petrobras teve algum problema financeiro, o caminho é olhar o balanço dela, os números dela. Ela tem, publica um balanço que é feito de forma internacional, não é? De padronizado, auditado, e lá estão os números da Petrobras, tá certo? Então eu trouxe alguns números para mostrar para vocês. Quais são esses números da Petrobras? Aí eu queria pedir que eles mostrassem aqui. Está meio. Está um pouquinho longe, né? Pode subir um pouquinho isso? Olha, naquela. Não sei se dá para vocês enxergarem aí. Naquela tabela lá em cima, tem três indicadores financeiros lá. Um é a liquidez corrente da empresa. O segundo é a geração operacional de caixa da empresa. E o terceiro é o próprio caixa da empresa. A liquidez corrente, no balanço, é a divisão do ativo corrente pelo passivo corrente. No ativo corrente fica o recurso que a empresa tem em caixa e aquilo que ela tem a receber no próximo ano, nos próximos 12 meses. E no passivo corrente está o que ela tem de pagar nos próximos 12 meses. É como se vocês fossem fazer, por exemplo, uma previsão do orçamento doméstico de vocês, vocês colocavam para fazer um orçamento, ó, nesses próximos 12 meses, eu tenho tanto de recurso no banco, vou receber tanto e vou gastar tanto. Quando esse número é igual a 1, significa que os recursos que tem estão igual àquilo que tem de, que ele tem de pagar, que ele tem de cobrir. Quando é menor do que 1, significa que pode ter algum problema, a empresa tem de rolar uma dívida, fazer alguma coisa para se ajustar. Agora, quando é maior do que 1, significa que a empresa tem mais recurso do que ela necessita para os seus compromissos, tá certo? Não sei se dá para vocês enxergarem, ali tem os dados desde 2010 até 2018, em nenhum momento, em nenhum ano, em nenhum momento daquele, aquele é sempre o dado levantado no final, no dia 31 de dezembro do ano. Em nenhum momento a Petrobras teve uma liquidez corrente inferior a 1,50. Que significa dizer, ela nunca teve menos do que 1,50 para cada um que ela devia. Independente da dívida e de tudo. Quer dizer, só esse número aqui mostra que essa empresa nunca teve nenhum problema financeiro. E você olha, vocês podem olhar que nos exercícios que eles falam que tinha corrupção, que tinha subsídio, é exatamente ali que a liquidez corrente é a mais alta.
por incrível que possa parecer, tá certo? Mas o que faz que cria essa liquidez corrente aí? Que cria liquidez corrente é essa capacidade que a empresa tem de gerar caixa. A Petrobras é uma excepcional geradora de caixa. Nenhuma grande empresa no mundo consegue gerar caixa como a Petrobras consegue, em relação à sua receita, tá certo? A Petrobras tem uma receita bruta que gira sempre em torno dos 100 bilhões de dólares, né? Então, se você olha uma empresa que tem 100 bilhões de dólares e que gera 25 bilhões de dólares de caixa, porque geração operacional de caixa é o seguinte, é todo o recurso que sobra depois de coberto todas as despesas e os custos da empresa. É o recurso que sobra para cobrir o serviço da dívida, fazer investimento e pagar dividendo. É como para o governo superávit primário, tá certo? Então vocês vão ver que a Petrobras, nesse período todo, é quase que uma linha reta. Não teve corrupção, não teve subsídio, não teve impairment que sai no resultado econômico, nada que abalasse a geração de caixa da Petrobras, porque aquilo ali é caixa, não é resultado econômico que entra provisões e confunde. Não, aquilo ali é caixa. Tá certo? Então, a empresa com essa capacidade que a Petrobras tem de gerar caixa é que faz com que ela tenha aquela liquidez corrente. Então, mais uma vez, se demonstra que essa empresa jamais teve qualquer problema financeiro. Essa questão de que a Petrobras quebrou é a mãe de todas as mentiras sobre a Petrobras. E essa mentira vem gerando outras mentiras, os filhotes de mentira que aparecem depois. O terceiro número ali é o saldo de caixa da Petrobras. Vocês vão ver que de 2010 até 2014 foi um período que a Petrobras mais investiu. A Petrobras de 2009 a 2014 investiu mais de 250 bilhões de dólares devido à descoberta do pré-sal. E é esse investimento que hoje está possibilitando a entrada em operação de uma série de unidades de produção e que vai aumentar a produção da Petrobras. É aquele investimento lá, porque os projetos na área de petróleo, eles para madurar levam 8 a 10 anos. Então, aquilo que foi investido em 2010, só vai começar a aparecer agora o resultado. São as plataformas de produção que estão entrando agora, não é? Agora vocês olham o nível de caixa da Petrobras. Depois de 2014, o caixa subiu para 25 bilhões de dólares. Para vocês terem uma ideia, a Exxon, que tem uma receita, 2,5 vezes a receita da Petrobras, tem um caixa em média entre 3 e 4 bilhões de dólares. O caixa da Petrobras, o menor que tem aqui, não me lembro, me parece que é 16 bilhões de dólares, que é na época que ela estava investindo muito, ainda tinha uma justificativa para ter um caixa alto. Quando eles pararam de investir, que foi em 2015, o caixa foi lá para cima. Porque eles pararam de investir, começou a sobrar dinheiro. E a empresa gerando caixa, porque ela continuou a gerar caixa, entende? O caixa foi lá para cima. Então, significa dizer o seguinte, essa empresa, que eu volto a dizer, é a mãe de todas as mentiras, é essa de que a Petrobras teve problema financeiro. Mas como eles inventaram que a Petrobras estava quebrada, não é? Tinha uma dívida impagável, então o que foi falado? Não, então a Petrobras tem de diminuir a dívida dela. Ora, mas se ela está quebrada, como é que ela vai diminuir a dívida? Ora, vendendo ativo. Ela vem, tem de vender os ativos dela para diminuir a dívida. Está certo? E aí vem esse programa de vender ativos. Olha, Petrobras está vendendo ativos que rendem mais de 20% ao ano para amortizar a dívida que custa 6, 7% ao ano. Que lógica que é essa? E não tinha necessidade nenhuma de vender ativo. Tanto que vocês vão ver que no período de me parece, de 2015 até 2018, ou 2014 até 2018, a dívida da Petrobras caiu 46 bilhões de dólares. A dívida líquida da Petrobras caiu 46 bilhões de dólares. O que cobriu essa queda da dívida? A venda de ativos
Nesse período, a Petrobras vendeu 18 bilhões de dólares de ativos, mas só recebeu 11. Portanto, dos 46 bilhões de dólares que a dívida caiu, só 25% foram devido à venda de ativo. Os outros 75% foi a queda foi com a própria geração de caixa da empresa. Ela não precisava vender ativo nenhum. Ela poderia usar o caixa dela, que estava lá de 20 bilhões de dólares, e não usou. Para reduzir a dívida, não usou e vendeu o ativo. E olha, Petrobras está vendendo ativo para depois alugar o mesmo ativo. Uma empresa para fazer uma coisa dessa, ou qualquer pessoa só faz isso se ela estiver na pior situação financeira da situação dela, não é isso? Vocês vão vender um bem para logo depois alugar esse mesmo bem? Que lógica que tem isso? Não é? Depois, pode subir um pouquinho, por favor. E o que eu queria mostrar para vocês é que, não sei se vocês sabem, mas o balanço da empresa, ele registra todos os bens, direitos e obrigações de uma empresa. Os direitos que a Petrobras tem no pré-sal não estão registrados no patrimônio da empresa. Até hoje não estão registrados. O único valor de pré-sal que está registrado no balanço da Petrobras são 5 bilhões de barris da seção onerosa, porque aquilo foi uma capitalização. Agora, o restante dos direitos que a Petrobras tem no pré-sal todo não constam do patrimônio da empresa. Então, o patrimônio da Petrobras está totalmente subavaliado. E a CVM não fala nada. Para que aquilo seja registrado, é preciso que a Petrobras delimite alguns postos. Ela simplesmente não faz isso. Então, esses valores todos não são registrados no patrimônio da empresa. Se eles venderem, eles vão dizer, vendemos com lucro, porque não tem registro no patrimônio. O pré-sal não está registrado no patrimônio ainda. Não é? E como eu falei para vocês, a Petrobras, agora, a Petrobras não é uma empresa nem do passado nem do presente, a Petrobras é uma empresa do futuro. Aquilo que foi investido entre 2009 e 2014, agora começa a surtir resultado. Qualquer empresa do mundo estaria fazendo a maior propaganda disso. A Petrobras esconde isso. Eles não querem mostrar isso, essa capacidade. A empresa que provavelmente lá para 2021, 2000, vai estar produzindo 4 milhões de barris, depois para 5 milhões de barris, mas poderia estar investindo para estar produzindo 10. Mas parou de investir. Suspenderam tudo. Por quê? Porque ela está quebrada. Não é essa? A mãe da mentira? A mãe da mentira é que ela estava quebrada. A outro filhote da mentira é que precisa vender ativo para reduzir dívida. É um filhote de mentira. Se vocês olharem, pode subir um pouco. Os últimos planos de negócio e gestão da Petrobras, eu quero dizer para vocês, ó, pode subir, todos os números que eu coloco aqui, vocês vão encontrar no site da Petrobras. Tá? Tudo isso aqui vem do site da Petrobras. Aquele lá é um plano de gestão que eu não consigo enxergar aqui, mas me parece que é um plano de gestão, que é o usos e fontes do plano de gestão de 2017 a 2021. Foi o primeiro plano de gestão que foi feito pelo Pedro Parente, quando entrou, é aquele ali. Então vocês vão ver que ele apresenta uma geração operacional de caixa, aquela que nós vimos lá para esses 5 anos, de 158 bilhões de dólares. Isso significa uma média de mais de 30 bilhões de dólares por ano. Como nós já vimos, né, naquela tabela anterior, que a Petrobras tem uma geração de caixa até 2018, em torno de 26 bilhões de dólares de geração. Ora, se ali tem uma média de 30, significa então que lá na ponta, em 2021, essa geração estaria em 35 bilhões, não é? Mas eles colocam ali na observação, ó, são 158 já pagos dividendos. Eles não apresentaram qual o valor de dividendo que tem ali, não. Então eu escrevi um artigo nessa época aí, vocês vão encontrar falando, mas vem cá. Por que não puseram o valor do dividendo? Por que está escondendo o valor do dividendo?
Outra coisa é o seguinte, ali aparece venda de 19 bilhões, venda de ativos de 19 bilhões de dólares. Eu perguntei, mas se você tem em caixa mais de 20 bilhões de dólares, para que está vendendo ativo? Por que não usa o caixa? Por isso é que o caixa da empresa nunca diminui. Não é? O interessante é que ninguém perguntou isso. Nenhum economista, nenhum jornalista especialista, ninguém. Esse uso de fontes, todo plano de negócio da Petrobras, aparece esse uso de fontes. Não é? E ninguém questionou nada. Coloca o próximo uso de fontes, por favor. Que é o do plano de negócio, então, agora de 2018 a 2022. Não é? Para espanto nosso, vocês viram que no anterior, a geração operacional de caixa que apareceu lá, era de 158 bilhões de dólares. Vê esse novo plano aqui, a geração operacional de caixa caiu para 142. Caiu 16 bilhões de dólares. Eu falei, mas que diabo, por que que caiu 16 bilhões de dólares? Ele deveria ter aumentado. Porque se na ponta vai produzir 35 bilhões de geração de caixa, e a média estava em 26, ele deveria ter aumentado em 9 bilhões de dólares a geração de caixa, e não diminuído 16. Então, eu escrevi um artigo que vocês vão encontrar por aí, dizendo, olha, o plano de negócio da Petrobras sumiu com 25 bilhões de dólares. Cláudio. Pois não. Cláudio, é para procurar encerrar. Tá, não, já. Rapidinho, já estou terminando. Por favor. Já estou terminando. Agora, o mais absurdo disso aqui, que vocês vão ver, é que eles aparecem lá, me parece, com venda de 21 bilhões de dólares de ativo, mas como eles não tinham onde esconder o dinheiro mais, tiveram de aumentar o caixa em 8 bilhões de dólares. Tem uma aplicação em caixa. Então, o uso de fontes aqui, ele mostra. Está vendendo ativo para aplicar em caixa. Num caixa que já está com mais de 20 bilhões de dólares, vamos botar mais 8, porque está sobrando dinheiro. Bota o último quadrinho, por favor. Aí vem o novo plano. Esse agora é 2019 a 2023. Né? Pode subir, tem que ser um. Não, pode baixar. Pode baixar para o último. Não, aí não. Tem que voltar. Volta. Aí, esse aqui é o de 2018. Não, tem mais um embaixo desse, pode subir. Esse aqui. Agora aqui, a geração de caixa agora caiu de novo para 112 bilhões. Eles sumiram. A minha conta desapareceu até aqui, 60 bilhões de dólares. Tá certo? Agora, só eu que escrevo sobre isso, mas ninguém fala. É um negócio incrível. Mas aqui eu tive a sorte. Porque o Goldman Sachs, levanta um pouquinho, soltou uma notícia dizendo que, pode subir, que nesse plano de negócio da Petrobras estava escondido 40 bilhões de dólares de dividendo. Pode subir. Esse artigo que o Goldman Sachs, saiu do Goldman Sachs, foi uma notícia que ele deu para os clientes dele, né? Só que o Goldman Sachs errou a conta. Não eram 40 bilhões de dólares. São 60 bilhões de dólares que estão embutidos no plano de negócio da Petrobras e eles dizendo que a empresa não tem recurso para investir. É simples assim, entendeu? Beleza, então, claro. O que, só, como eu disse para vocês, não é? Então, esse é o mito da Petrobras quebrada, né, que gerou um monte de diversos filhotes de mentira. Muito obrigado. Hein? Muito obrigado, senhor Cláudio. Convidamos agora o senhor Alberto Machado Neto, que abordará o tema Perspectiva do Setor da Indústria para o Setor Petrolífero Brasileiro. Bom, boa tarde, meus colegas aqui da mesa. A todos os presentes, eu gostaria inicialmente, em nome da ABIMAC, agradecer o convite. A ABIMAC é uma das entidades que está apoiando institucionalmente esse evento e uma primeira pergunta é o que tem a ver geologia com máquina, né? Mas é importante que as coisas têm
os seus estágios, né? E se vocês descobrem o petróleo ou descobrem outro mineral e nós não tivermos equipamentos para transformar este bem num bem econômico, não adianta nada. Então, é importante que a gente entenda qual é o papel aí e a ligação, o link que tem entre vocês e a indústria de máquinas. Eu queria colocar minha apresentação, por favor, que não está aqui ainda. Não entrou. Agora foi. Bom, inicialmente, a ABIMAC é uma entidade bastante antiga, né? Tem 82 anos, talvez seja a primeira entidade de classe, né? de fornecedores ou de fabricantes de equipamentos. Né? E nós temos um setor que representa hoje mais de 300 mil empregos. Esse número está um pouquinho desatualizado. O faturamento médio tem sido, em moeda constante, algo em torno de 66 bilhões de dólares por ano. Nós representamos 7.500 empresas, fabricantes de bens de capital mecânicos, né? Máquinas e equipamentos. E a ABIMAC tem como associado 1.500 empresas. Né? Essas empresas, então, têm uma série de serviços que a ABIMAC presta em termos de financiamento, política industrial, trabalhos voltados à pesquisa de mercado. Então, vários itens que são atendidos pela ABIMAC em prol dessas empresas associadas. Né? Falando um pouco da indústria, aconteceu um dado muito, muito grave, né? Porque se nós considerarmos as médias móveis do faturamento em moeda constante, né? De 2010 a 2013, nós tivemos uma queda em relação à atualidade de 40% do faturamento. Né? Isso representa aí uma quantidade enorme de empregos perdidos, representa uma quantidade enorme de impostos não pagos. Né? Nós tivemos uma queda representativa em 2014, 2015, 2016 e estamos agora com um retorno, mas um retorno muito lento e que nós vemos ali que esse ano começou bem e nós já estamos tendo aí um pouquinho abaixo, que seria aquela curva vermelha. Né? Então, nós temos essa margem toda aí entre as curvas de cima, preta, e as curvas de baixo, que são fatias do mercado que não estão sendo atendidas pela indústria brasileira. Né? Um outro aspecto a ser considerado também é a ociosidade da indústria. Né? Hoje nós estamos com uma ocupação média de 76%, considerando apenas um turno. Isso quer dizer o seguinte, simplesmente aumentando um turno, sem nenhum investimento novo, a gente consegue praticamente duplicar a produção industrial, além dos 24% ali que nós temos ainda de ociosidade com um só turno. Né? Aquele número, aquela curva vermelha mostra o período de carteira, né? Hoje nós temos carteira para dois meses, né? No começo da década nós estávamos com a carteira para 5 meses, né? Isso em termos empresariais é um dado muito importante, porque é aquilo que faz com que a gente controle o fluxo de caixa de uma empresa e possa controlar todos os seus investimentos no futuro, né? E em termos de pessoal, nós tivemos aí no pico em 2011 386 mil e perdemos 80 mil postos de trabalho. Né? Perdemos muito mais, perdemos mais de 100 mil, mas já retornamos aí uns 20 mil, então estamos perdendo, em relação a 2011, 80 mil empregos. Cabe esclarecer que esse pessoal é um pessoal que leva, no mínimo 4 a 5 anos para ser formado, além da formação básica. Né? Então, são empregos de alto nível de preparo, né? É praticamente o dobro do que a indústria automobilística demanda em termos de preparo do seu quadro de pessoal. Né? Esse é um dado também bastante preocupante, porque a indústria de transformação, e aí é toda a indústria, né? Inclusive a indústria de alimentos, de veículos e de bens de capital, ela já representou, em termos do PIB, 25% do PIB.
e hoje nós estamos abaixo de 10. E se nós olharmos só bens de capital, que o bens de capital a gente chama fábrica de fábrica, né? Quer dizer, tudo aquilo que produz equipamento que vai ser utilizado em uma fábrica é um bem de capital. Então, é o que define aí o futuro de um país, é a quantidade de serviços, ou de empregos, ou de vagas que vão ser geradas para frente, né? Um outro dado bastante preocupante é a formação bruta de capital fixo, ou seja, a capacidade da gente crescer no futuro, né? E nós temos aqui, em média, no Brasil, nos últimos anos, uma formação bruta na faixa de 16%, né? Enquanto que a América Latina, que a gente sabe que também não é essa maravilha, nós estamos falando aí de mais de 20%. E a média mundial já é quase 23%. Então, nós estamos falando uma diferença aí significativa, e se nós compararmos com a China, com a Índia, com a Rússia, nós estamos falando aí já de um crescimento na faixa de 27%. Então, esse realmente é um ponto bastante preocupante, porque é o que se investe hoje que se vai produzir amanhã, né? Um outro ponto importante seria responder a pergunta por que então que a indústria não investe, né? Primeiro, um ponto fundamental aqui é o custo do capital, que é muito alto. O Brasil tem as taxas de juros mais caras do mundo. Se nós considerarmos hoje a taxa Selic de 6,5%, por exemplo, com a inflação de 3,5%, nós estamos falando de um juro real de 3%. Né? E isso aí, para quem consegue pegar? Ninguém consegue pegar por 3%, porque você tem o spread bancário. E um outro ponto importante é, na medida em que o endividamento das empresas aumenta, e também a perda de margem pela redução da capacidade de investir de quem compra os equipamentos, e aí as empresas de petróleo estão nesse time, então nós estamos falando aqui de uma perda de margem que dificulta aí você bancar a produção, né? Cabe esclarecer também que a indústria de bens de capital, ela é intensiva em capital de giro. Eu invisto aí 10 milhões de reais, por exemplo, numa fábrica, e eu posso alavancar encomendas de 100 milhões. Então, e muitas vezes o ciclo é longo, ciclo de 5, 6, 10 meses. Então, bancar esse capital de giro na taxa real elevada como é hoje, e que na média está em torno de 14% a 15% ao mês, realmente é maior do que a margem de lucro que as empresas têm. Então, pegar dinheiro para aplicar na produção, se você não tiver geração de caixa interna, realmente é prejuízo na veia, né? Ainda tem outros fatores que também influem, mas um que eu gostaria de destacar é a volatilidade do câmbio, né? Nós tivemos o câmbio aqui já a 1,6 reais por dólar, né? E hoje está em torno de 4, mas essa instabilidade do câmbio, ela coloca em risco aí o planejamento de uma empresa. Por exemplo, uma empresa gasta bastante energia para melhorar a sua produtividade em 10% e facilmente a gente tem 10% de variação no câmbio e tira aí todo esse benefício que a empresa tem. E aí entra no ponto que eu vou me alongar um pouquinho mais, que é o problema da pouca motivação, né? Nós tivemos um período aí de vacas muito magras, né? E que nós tivemos pouquíssimos investimentos, e isso também tem a ver com a dificuldade de acesso à demanda, né? Nós temos aí países como a China entrando no nosso mercado e inibindo a participação da indústria brasileira, até por fatores que não são assimétricos, né? Nós temos assimetrias enormes em termos de EPI, de utilização de equipamentos de proteção individual, de segurança do trabalho, de custo de gestão da folha de pagamentos, por exemplo, só para citar alguns exemplos, né? Então, esse é um ponto que hoje nós temos que atuar para melhorar a motivação e promover um aumento aí do risco, né, do investimento que a gente tem que adotar, né? Para vocês entenderem a cadeia de valor, hoje nós temos as empresas de petróleo, que estariam no topo, como a gente diz, da cadeia alimentar, né? Seria o leão aí da história. E depois nós vamos baixando com a sequência de quem compra de quem, né? Nós temos os EPCistas ou grandes empreiteiros
e o EPCista vem de engenharia, procurement e contract, engenharia, compra e contratação e construção, que gerou a sigla de EPCistas, mas que hoje, cada vez mais, as empresas de petróleo estão delegando para essas empresas EPCistas a gestão dos seus empreendimentos. Né? Eu me aposentei em 99, durante um bom tempo na Petrobras, eu cuidei de gestão de empreendimento e era a Petrobras que fazia praticamente todas as compras, ou pelo menos dos principais equipamentos dos seus empreendimentos. Hoje, nós temos o nível de fabricantes de mais equipamentos praticamente não enxergando, a não ser em manutenção, não enxergando as oil companies e não sendo enxergado pelas oil companies. Em paralelo a isso, nós temos ainda a figura do afretador. Muitas plataformas hoje não estão sendo mais de propriedade da empresa de petróleo, elas estão alugadas por taxa diária. Então, a produção ela é contabilizada pela oil company, mas é operada por um afretador. Então, mais uma vez, nós ficamos mais distantes ainda da oil company, porque a empresa de petróleo, ela contrata a plataforma no afretador, o afretador contrata no EPCista a fabricação ou no estaleiro, e aí esses é que vão comprar, então, as máquinas e equipamentos, que é onde é a maioria da geração de emprego, principalmente, nós falamos aqui, que estamos atuando com uma parte mais abaixo ainda, que são os fabricantes de partes, peças, componentes e matérias-primas. Né? Então, só para dar uma ideia aqui do modelo do iceberg, né? Quando nós temos os empregos visíveis, que são os empregos que estão lá no topo da cadeia alimentar, existe uma quantidade enorme de empregos que não são visíveis e que estão em toda a cadeia de valor. A relação é mais ou menos de 1 para 15, né? No primeiro nível, um emprego representa 15 espalhado na cadeia abaixo, porque também quando eu falo de 15, eu não estou falando unicamente do operário que atua no chão de fábrica, eu estou falando do contador, estou falando do advogado, estou falando de todos aqueles, do enfermeiro, todos aqueles que atuam nessa indústria. Né? Vou correr um pouquinho aqui para... Só para vocês terem uma ideia do ciclo de fornecimento, esse aqui é um conjunto... motobomba, né? O motor e a bomba. Se nós olharmos as matérias-primas que eu coloquei aqui, que, por coincidência, elas vêm do petróleo, quando uma empresa de petróleo que produz e que opera uma refinaria no país, quando ela importa um equipamento, ela está deixando de vender para o fabricante todos esses componentes que vêm do petróleo também, que é o caso dos laminados, que leva óleo de corte, leva toda a parte de tintas, vernizes, petroquímicos, borracha sintética, toda a parte de embalagem, mais o gás natural, que muitas vezes é usado no processo, mais toda a logística, que normalmente ela é feita a diesel, né? Então, lubrificante, tudo isso entra como matéria-prima. Um conjunto desse tem 20% da sua matéria-prima oriunda da indústria do petróleo, embora seja um equipamento de metal, né? Ou metal mecânico. Bom, um dado importante que é tirado até do IBGE, e é um levantamento que nós consideramos como fundamental, para cada 10 bilhões de reais investidos em máquinas e equipamentos, nós temos na geração de impacto direto na economia, nós temos os 10 bilhões, mas temos mais 9,7 bilhões de impacto indireto e temos mais 13 bilhões aí de efeito renda, que é aquela pessoa que ganha o dinheiro trabalhando na indústria do petróleo ou trabalhando numa indústria de bens de capital e vai gastar o dinheiro em outras coisas, comprando um carro, comprando um bem de consumo durável, indo no cabeleireiro, viajando nas férias, etc. E na geração de emprego, cada 10 bilhões de reais gera diretamente, emprego direto, aquele que atua na linha de produção, 18 mil empregos. Né? E se você for aprofundando na cadeia de valor, nós chegamos a um total de 282 mil empregos, inclusive aqueles gerados no efeito renda, que é aqueles que trabalham na periferia da produção, né? Que atendem a quem ganha dinheiro trabalhando na produção. Né? E para concluir aqui, uma ideia do que a gente chama aí do que é custo Brasil. Né? Nós temos algumas coisas, nós somos campeões em termos mundiais. Né? Em termos de taxa de juros, como eu já falei, o custo de insumos, né? O nosso aço aqui
é 30, 40% maior do que a média mundial. Nós temos tributos não recuperáveis na cadeia de valor, que é o caso, por exemplo, de ICMS, quando você tem na ponta um item estimulado, por exemplo, pelo Repetro, e esse item não é rebatido na cadeia de valor. E tem outros como de logística, todo mundo sabe que a nossa logística é muito cara em relação a outros países. Eu vou deixar esse depois disponível para vocês, então vocês podem ver com mais calma. Mas, só para concluir aqui, eu gostaria de, antes do obrigado, é claro, eu gostaria de deixar uma informação aqui importante, e é que nós temos conversado muito com a ANP sobre isso, e também com o Ministério de Minas e Energia, e com os outros ministérios, justamente da importância do que nós já se chamou durante muito tempo, e ficou até estigmatizado, do que a gente está chamando de conteúdo local, né? Que é aquilo que dos investimentos é efetivamente comprado no país, né? E aí tem um ponto que muito importante a gente detalhar, porque se não tiver algum tipo de pressão contratual para as compras, principalmente pelas empresas estrangeiras, né, de petróleo, que vêm para o país, elas vão comprar fora do Brasil por três motivos principais. Elas têm centro de compras internacionais, onde elas ganham na escala comprando uma quantidade maior em determinados pontos, como é o caso de Houston, é o caso de Aberdeen, é o caso de Stavanger. Elas têm seus tradicionais fornecedores que acompanham esse processo ao longo do mundo. E o que é pior, ou mais grave, não pior, mas é o mais importante, elas têm surprise credit, que são custos de financiamento bem mais baixo, mas que estão condicionados à compra de equipamentos nos seus países de origem. Nós temos conteúdo local obrigatório nos empréstimos da Noruega, no caso, por exemplo, da Equinor. Nós temos conteúdo local obrigatório, no caso da BP, em cima do Reino Unido. E nós temos conteúdo local obrigatório, e aí mais importante ainda, na China, porque aí não é só nos investimentos dela, mas também em tudo aquilo que ela vende. E todo o dinheiro que a China empresta, ela não empresta em espécie, ela empresta em bens de capital. Então, é importante que a gente tenha algum mecanismo de defesa, mas não basta obrigar o comprador a comprar. A gente tem que também viabilizar que o vendedor venda, né? Então, para isso, é importante que nós tenhamos uma política industrial adequada e que, infelizmente, a gente não tem ainda isso no Brasil, como a gente vê em outros países que progrediram bastante, como é o caso da Noruega, o Reino Unido e o próprio Estados Unidos, né? Então, é importante que a gente cuide disso, e esse é o recado que eu queria deixar para vocês. Muito obrigado. Muito obrigado, senhor Alberto. Senhoras e senhores, para apresentar agora a palestra, o pré-sal brasileiro e sua importância para o desenvolvimento nacional autônomo, convidamos o senhor Guilherme de Oliveira. Alô? Alô? Guilherme de Oliveira Estrela, uma salva de palmas, por gentileza. Alô, alô. Eu primeiro quero agradecer, eu vou falar de pé, porque eu não estou acostumado a falar sentado, sabe? Então, é mais confortável fisicamente falar de pé. Quero agradecer o convite da Febragel, é uma honra para mim estar aqui falando para vocês e cumprimentar os membros da mesa que está, enfim, conduzindo esse programa. Eu queria começar com algumas considerações de ordem bem geral. Primeiro, seguinte, o petróleo e gás natural continuarão a ser, com certeza, o principal insumo energético da humanidade ao longo, pelo menos, até 2050. Né? O último dado que eu tenho da matriz energética mundial, petróleo e gás natural entravam com 60%. Carvão com 20%, quer dizer, renováveis ficavam 15% por aí. Então, isso é uma questão de fato. A humanidade não vive e não viverá sem petróleo e gás natural durante as próximas décadas, né? Tal forma é o consumo de energia em todo o mundo. Segundo, o problema é o seguinte. O petróleo e os combustíveis fósseis, principalmente o petróleo, vem sendo demonizado em razão do aquecimento global. E nós, geólogos, aqui certamente tem muitos geólogos, sabemos que o aquecimento global é centralmente um fenômeno geológico. Não é mesmo? O planeta está aquecendo. Muito bem.
tem a participação dos combustíveis fósseis, tem a participação do desflorestamento, tem a participação da urbanização aceleradíssima após a primeira Revolução Industrial, mas, de qualquer maneira, o aquecimento global é fatídico, em termos de fato concreto, que a humanidade está enfrentando e precisa enfrentar esse problema. É inexorável e inescapável, mesmo que nós não consumamos uma gota de combustível fóssil, né? E o aquecimento global também, outro dia estava falando também, tem o problema da, que pode ser até engraçado, mas da flatulência animal, dos rebanhos animais que jogam toneladas, milhões de toneladas de metano na atmosfera todo ano. Então, isso é um problema de todo o planeta. Muito bem. Então, uma coisa... E o petróleo e o gás natural vem se transformando desde há 100 anos, praticamente agora, quando a utilização de petróleo e gás natural, principalmente petróleo, na geração de energia para os navios ingleses, definiu a Primeira Guerra Mundial. Então, os Estados Unidos, que já produzia, descobriu no final do século XIX, as grandes reservas, já produziam alguns milhões de barris durante na passagem do século, em cima de petróleo e gás natural, construiu a sua hegemonia mundial. Então, a energia é a hegemonia mundial. Petróleo e gás natural é a geopolítica mundial. Não tem outra... Quando se fala em petróleo e gás mundial, em petróleo e gás natural, a gente vai... Pode ir na história do século XX, está ele sempre presente, né? Então, guerras se fizeram e se fazem, né? Nos últimos 20, 30 anos, nós assistimos no Oriente Médio. Destruíram o Oriente Médio. Eu trabalhei no Iraque em 1976, 78. Era um país organizado, né? Hoje não existe o Iraque. O Iraque não existe mais como país. A Síria está arrasada. A Líbia não existe mais como país. As pressões em cima da Venezuela. Então, petróleo e gás natural é um insumo absolutamente estratégico e básico para a manutenção das hegemonias geopolíticas mundiais. E quando a gente fala em geopolítica, no geral, a gente coloca industrial, militar e ciência e tecnologia. Muito bem. Isso no geral. Agora vamos ver o caso do Brasil. O Brasil não é um país comum. Nós somos o segundo país em extensão territorial, botando a Amazônia Azul, onde, aliás, está a opressão, né? Só a Rússia é maior que o Brasil. Muito bem. Temos a maior floresta tropical do planeta, que já deve jogar na atmosfera 5% do oxigênio, né? Temos as maiores bacias hidrográficas, somos o território mais bem servido de bacias hidrográficas do planeta. Não é mesmo? Temos dois aquíferos subterrâneos maiores do planeta. E a água vai ser um problemaço, já está sendo um problemaço na humanidade, né? Somos o segundo, seremos o maior produtor de alimentos do planeta, né? E por aí vai, temos a maior província mineral do planeta, já descoberta, que é Carajás. Uma coisa absolutamente extraordinária, né? Temos a calha norte do Amazonas, ainda praticamente desconhecida, do ponto de vista de jazidas minerais. Tem a Reserva Nacional do Cobre, aquela coisa toda. E ainda o escudo central brasileiro é muito rico em minerais, ainda está pouco explorado. Então, o Brasil não é um país comum. Mas tínhamos uma coisa, tínhamos um calcanhar de Aquiles. Não tínhamos energia. Então, não éramos um país, e não somos um país industrializado. E a indústria que move principalmente ciência e tecnologia, né? Empregos de boa qualidade, escolas de engenharia, é a indústria que provê, no final das contas, o desenvolvimento nacional de todas as nações do mundo. E nós não somos até hoje um país industrializado, não é mesmo? Muito bem. E viemos aí com problemas de energia, com base principalmente na hidroeletricidade. Hidroeletricidade está sujeita literalmente à chuva de trovoadas. Com 2 anos de seca, o Brasil parava. Nós não tínhamos energia. E batemos, né, a partir do conhecimento e da competência geocientífica da Petrobras, né, que construída durante os anos de monopólio estatal do petróleo, né, nós descobrimos a maior província petrolífera dos últimos 50 anos no planeta, e talvez uma das últimas. O pré-sal, ele está, já nós estamos na margem da crosta continental.
do tamanho da província petrolífera descoberto pela Petrobras, por brasileiros no Brasil, com o mercado aberto, né, a empresas estrangeiras, não é mesmo? Que não quiseram correr risco nenhum para furar um poço como nós furamos, 240 milhões de dólares, para descobrir o pré-sal lá embaixo. E não é sorte, com base na nossa competência de brasileiros, numa empresa brasileira, competência geocientífica, para a gente enfrentar o risco. Muito bem. Descobrimos, então, a maior província petrolífera e de gás natural. O pré-sal é muito rico em gás natural, com matéria-prima de petroquímica e de fertilizantes. Nós somos o segundo, seria o maior produtor de alimentos do mundo, e somos o maior importador de fertilizantes do planeta. Muito bem, o pré-sal vem, então, dar ao Brasil, em todo aquele potencial de riquezas brasileiras, ele veio completar uma lacuna fundamental para o nosso desenvolvimento econômico e social e industrial. Ora, isso acendeu uma luz amarela no mundo da geopolítica mundial. Três meses depois que a gente anuncia a descoberta do pré-sal, os Estados Unidos reativam a quarta frota do Atlântico Sul. Olha, então acendeu a luz. Os caras, e eles conhecem muito, talvez, muito melhor o Brasil do que nós, em termos gerais, né? Os caras disseram, olha, estamos aqui. Fizemos o marco regulatório, né, aprovado no Congresso, né, com a Petrobras como operadora única. Porque é o operador único, que, como o Alberto mostrou, que compra os equipamentos. É o operador único que desenvolve tecnologia. É o operador único que conduz, junto do governo, um projeto de nação, de industrialização de nação. Então, nós tínhamos, afinal, conseguido a última pedra do nosso alicerce para termos um projeto de nação industrializada, moderno, soberano, autônomo, sem ser isolado do mundo, mas que nós, efetivamente, iríamos construir com a nossa capacidade, com a nossa inteligência e com os nossos esforços de brasileiros. Muito bem, isso não era possível. Para os grandes países hegemônicos do mundo, isso não é possível. Como é que, o Kissinger já tinha dito lá na época do Nixon, olha, só falta nos aparecer, e o Kissinger quer dizer, um Japão na América do Sul, ao sul do Equador, se referindo ao Brasil. Então, esse país com energia, esse país é um player mundial. Nós vamos passar de coadjuvantes para protagonistas geopolíticos mundiais. Então, não é possível fazer isso. Então, o que, é que a gente vai fazer? Então, temos que derrubar o governo. E foi o que fizeram, né? Derrubaram. Houve um golpe de Estado em 2016 que derrubaram o governo. Ah, muito bem, aí já em meses já modificamos o marco regulatório. Tiramos a Petrobras como operadora única, não é mesmo? Aliás, uma promessa de um candidato da presidência da República, que constava de um telegrama de uma representante no Brasil para sua matriz de uma empresa petrolífera estrangeira para sua matriz nos Estados Unidos. Mudaram o marco regulatório. E como é que eles mudaram? Logo no operador único. Então, vamos tirar a Petrobras como operadora única, porque a Petrobras como operadora única, ela é gestora de uma riqueza de potencial industrial imenso, para um país imenso. Muito bem, então a Petrobras não é mais operadora única. Deram a Petrobras o direito de escolher. A Petrobras não tem o direito de escolher. Operadora única é uma política de Estado. A empresa é uma empresa do Estado brasileiro, tem que cumprir as ordens do governo. Muito bem. Tiraram a operação única. Mas não bastava. Por quê? Porque vinham as eleições 2 anos depois, não é mesmo? E tem um cara, um candidato, um cidadão brasileiro, que vai ganhar essas eleições. Então, arma-se um complô, entra um projeto de cooperação do Departamento de Estado. Eu não estou buscando chifre em cabeça de cavalo. Está escrito, todo mundo sabe disso. Entra um projeto, uma cooperação entre o Departamento de Justiça do Estado e a Justiça Federal Brasileira, o tal de lawfare, e prende um cara, sem prova, sem conta nenhuma, porque esse cara ia ganhar a presidência da República. Muito bem, então, o que é que acontece? O projeto de Brasil, um projeto de um Brasil soberano, organizado, com todas essas dificuldades que nós temos para enfrentar realmente o século XXI. E tem mais uma coisa, o pré-sal traz a escala. O pré-sal não é diferente da bacia de Campos, que era um campo hoje, outro campo amanhã. O pré-sal não. O pré-sal são 100 bilhões de barris que vão durar 50 anos.
Dá para você fazer um projeto de país com uma progressiva industrialização e nacionalização dessa indústria. Vou abrir um parênteses. Roberto mostrou aí que nós temos 20% do PIB de indústria, mas tirando a indústria de transformação, em cerca de 10%. Não temos, desculpe, Alberto. Não temos. Sabe por quê? Porque eu aprendi isso há algum tempo atrás com o professor do Instituto Celso Furtado, de São Paulo. O conceito moderno de indústria tem que ter acoplado ao processo industrial a inovação. E nós não temos inovação no Brasil. Nós somos a nona economia do mundo e a 40º lugar em inovação. A nossa indústria, a indústria automobilística, Volkswagen, faz parte do PIB brasileiro industrial. Não faz. Faz parte do PIB industrial da Alemanha, onde eles têm um centro de pesquisa e onde tem inteligência de fabricação e inovação permanente do carro Volkswagen. O que nós temos no Brasil é um serviço de montagem industrial, não brasileiro. O serviço é brasileiro, quer dizer, os empregados são brasileiros, mas a indústria é alemã, que tem a inovação na Alemanha. Assim a maioria das indústrias brasileiras, com raras exceções, né? Gente que trabalha. Eu posso citar uma, que é a WEG, que é uma indústria brasileira absolutamente fantástica. Mas então, era o pré-sal na mão do Estado brasileiro, da sua empresa estatal, que iria participar de um projeto de país absolutamente autônomo e soberano brasileiro. Muito bem. Então, mas não foi possível, não é? Deram o golpe. Fraudaram as eleições do ano passado, porque não deixaram o camarada que ia ser eleito presidente da República. Prenderam injustamente o cidadão brasileiro e instalam um governo que vai aprofundar, porque esse é o projeto deles. Esse é um projeto que não é brasileiro. Esse é um projeto de transformar o Brasil numa colônia, num processo neocolonial moderno que você faz não com exércitos. Aliás, talvez até com o exército, porque nós participamos agora do comando das Forças Armadas Americanas para a segurança da América Latina, né? Mas com civis. Então, nós estamos sob um governo de ocupação. É essa a grande verdade. Instalando e aprofundando no Brasil um projeto de colonização, de nova colonização do Brasil, a serviço do grande capital internacional e seus países que os representam. Isso está na cara. E, paralelamente, com a escravização do trabalhador brasileiro. Terminaram com a CLT, mais de 40% hoje do empregado brasileiro, e não tem carteira assinada. É isso, nós somos um baita de um país, talvez o país mais rico do mundo, está entendendo? Com a grande oportunidade de energia fácil e barata, porque podendo ser produzida ao longo dos próximos 50 anos, de acordo com o projeto de nação, de industrialização, de nacionalização da indústria brasileira, com empresas privadas brasileiras, fomentando a inovação das empresas, nas empresas privadas brasileiras, e tudo isso com grande perspectiva de tempo e de escala. O Alberto apresentou um problema da demanda. Nós podemos ter uma demanda, organizar uma demanda de 50 anos para a industrialização brasileira. Isso tudo foi abandonado. Estamos hoje num governo de aprofundar o processo de colonização de um Brasil sem soberania, entendendo, a serviço do grande capital dos seus países e suas empresas instaladas no Brasil. Seremos um grande exportador de petróleo, de matéria-prima, de tudo mais, e com indústria de 5%. E com um grande serviço para atender o mercado nacional, um serviço de montagem industrial. Então, esse aqui é o problema. Nós estamos diante de duas alternativas, uma das quais, que é, como eu disse, transformar o Brasil numa nova colônia, é que está vencendo e está se aprofundando. E vai para a educação, claro. E você tem que... O povo educado vai começar a refletir sobre isso. Vai para a educação. É esse o problema que nós temos. Não é um problema econômico, economia, né? Não é um problema de capacitação, não é um problema de competência do brasileiro e do povo brasileiro em trabalhar, em criar. É um problema de projeto de país. Que nós estamos sendo vítimas de um projeto que não é brasileiro e produzido, elaborado lá fora.
para que nós não consigamos ser um país efetivamente soberano e dono dos nossos, do nosso destino como nação. Era isso. Muito obrigado, eu sou Guilherme Estrela. Agradecemos a participação dos nossos convidados por suas explanações. Vamos dar início agora ao debate. Para conduzi-lo, o senhor Ricardo Azevedo, por gentileza. Bom, boa tarde. Quero agradecer aqui aos nossos membros dessa mesa. Está sendo muito interessante. Acho que ela está cumprindo o seu papel de instigar o debate, de estimular a controvérsia, mostrar dados, enfim. Eu, como mediador, tenho que me ater a estimular que essa plateia participe desse debate. Quero dizer também, aproveitando um gancho, apesar de mediador, que nós, essa questão, nós acabamos de escrever um capítulo de um livro que a Febragel está produzindo agora sobre a questão do petróleo, do qual eu fui um dos autores, que a gente também vai oferecer algumas visões nossas desse processo histórico do petróleo desde 1856 até hoje. Um debate, um texto interessante que eu diria que o que deu mais trabalho para mim foi que eu já tinha escrito um trabalho em 2007, quando nós fizemos 50 anos de geologia no Brasil, e o que deu mais trabalho para mim foi escrever os últimos 10 anos. Né? Tal a controvérsia, tal as reviravoltas que nós passamos. E esse documento, eu só queria fazer essa propaganda e encaminharia aqui para os nossos debatedores afirmando a minha opinião sobre esse processo histórico todo. Então, está aberto aqui. Eu pediria que os que querem fazer a pergunta, que procurassem usar o poder de síntese nessa intervenção. Tá bom? Vamos ver se a gente... Nós temos, então, uma pergunta. Eu peço, por favor, que identifique-se ao realizar a pergunta. Boa tarde. Meu nome é Patrícia Laier. Eu sou diretora do Sindipetro RJ e sou conselheira da Associação dos Engenheiros da Petrobras. Eu gostaria de fazer uma pergunta, mas antes vou fazer um breve comentário, porque o senhor Alberto falou sobre os serviços que as companhias multinacionais elas compram em três locais: Houston, Aberdeen e aí, Stavanger. E isso não é por acaso, gente. Isso é o seguinte: eu sou palestrante de geopolítica e a gente pode dizer que são bacias que estão em declínio. Então, toda a infraestrutura das indústrias de suporte que cresceram em torno da indústria de petróleo, de serviços e equipamentos, ela se torna, então, ela fica ociosa e tem que vender para alguém que esteja tendo sucesso em alguma província petrolífera em outro local. Então, essa é a situação. O pico da produção do Reino Unido foi em 1999, o pico da produção da Noruega foi em 2000 e pouco, e o Golfo do México, no setor americano, não vem tendo um desempenho bom também, também já está em declínio, tanto que eles foram bidar a parte mexicana com muita ânsia de conseguir alguma coisa nova. Então, em relação à minha pergunta, eu queria fazer a pergunta para o senhor Décio Doni, que é o seguinte: a Noruega é um país onde tem uma forte presença estatal no setor de petróleo e gás, e esse foi a maior causa do sucesso da Noruega, que é acho que talvez o único exemplo de país capitalista que tem assim conseguido ser um grande exportador, tem uma participação muito grande no produto interno deles, nas exportações e nas receitas, mas com essa forte presença... Cortado o microfone. Obrigada. Com essa forte presença estatal. A Statoil, que recentemente mudou de nome para Equinor, ela tem 67% das ações controladas pelo governo norueguês, é importante saber. E também a Yara International, que vem lá do Grupo Norsk, que aqui no Brasil tem a Yara Brasil, eles também têm o seu controle na mão do governo, isso é a vendedora de fertilizante, tem uma grande importância no Brasil, e esses assuntos são relacionados, porque o gás está diretamente ligado à produção de fertilizante, de ureia, né? Então, a minha pergunta é o seguinte: lá na Noruega tem uma transparência muito grande sobre as reservas no equivalente da ANP, que lá se chama Norwegian Petroleum Directorate. E eles publicam para cada campo as reservas originais por tipo de hidrocarboneto e também as reservas remanescentes.
E a Statoil é a maior operadora da maioria dos campos gigantes da Noruega. Minha pergunta é, aqui no Brasil a gente vai ter um leilão, e esse leilão vai ser em outubro, está marcado o leilão do excedente da seção onerosa, e a gente gostaria de saber por que que a Agência Nacional do Petróleo não publica as reservas por campo, as reservas por companhia, e mais ainda, os recursos, porque a gente sabe que o volume de óleo equivalente recuperável, ele só vira reserva quando você tem a produção definitiva. Então, a pergunta é para o diretor da Agência Nacional de Petróleo. Muito obrigada. Bom, em primeiro lugar, eu queria agradecer a pergunta e dizer o seguinte, a gente busca a transparência, né? A ANP divulga as reservas de acordo com o que nós consideramos a forma mais adequada de fazer, e as companhias também divulgam as suas reservas. Eu não acho que isso seja, em nenhum momento, um problema. Entendo a expectativa que existe em relação às reservas do pré-sal, que não estão ainda plenamente contempladas nas reservas brasileiras, porque não foram ainda declaradas comerciais pelas companhias, né, especialmente pela Petrobras, que é a empresa que mais opera aqui. Mas eu queria aproveitar aqui a oportunidade, se o moderador me der um segundo, para esclarecer algumas coisas, né. Primeiro, em relação ao Cláudio. O Cláudio falou da situação da Petrobras, que lá em 2016 se falava que precisava de um aporte. Não houve nenhum aporte do Tesouro na Petrobras. Mas eu quero fazer um comentário com vocês. Eu convido aí quem tiver um smartphone que procure na relatório de mensal de mercado de derivados de combustível do Ministério de Minas e Energia do Brasil e veja o preço dos derivados no Brasil no período 2014 até 2016. Naquele momento, em particular, no auge da recessão que nós vivemos, maior delas, em décadas, os preços da gasolina, do diesel, por exemplo, no Brasil, eram os mais caros do planeta, praticamente, em comparação com os países da OCDE, Japão, Europa, Estados Unidos. Não houve aporte da sociedade na Petrobras? Não houve aporte do Tesouro, mas houve aporte da sociedade sob a forma de preços elevados. Se a gente fizer um acompanhamento histórico dos últimos 20 anos, desde que os preços dos derivados foram liberados no Brasil, nós vamos perceber que, a maior parte do tempo, os preços estavam acima dos preços do mercado internacional. E estiveram, sim, muito abaixo, todo mundo lembra disso, daquele período do governo Dilma Rousseff, em que os preços foram represados. Mas não, nem sempre foi assim. Outra coisa que eu queria comentar em relação ao Estrela, a quem eu prezo muito, sem entrar em ideologia, primeiro, né? Monopólio sempre trouxe limitações. A Petrobras não tem capacidade, nenhuma empresa jamais terá a capacidade de fazer tudo. Então, nós precisamos, no Brasil, de muitas empresas fazendo muita coisa. O território brasileiro, o mercado brasileiro de petróleo e gás é muito maior do que o da Petrobras. Muito maior do que a Petrobras. Nós precisamos de muitas empresas investindo no Brasil. Como resultado disso, é o que a gente viveu. Pouca exploração, pouco conhecimento das nossas bacias, poucos poços perfurados, em comparação com outros mercados. E o pré-sal, primeiro, né? Lembrando aqui, a Petrobras descobriu o pré-sal sim, mas os poços que a Petrobras descobriu o pré-sal foram perfurados por consórcio em que ela tinha sócios estrangeiros, sim. Inclusive o poço que você mencionou lá de 240 milhões de dólares. Não foi só a Petrobras sozinha, embora não estamos aqui desmerecendo a Petrobras, muito menos eu que trabalhei 30 anos lá com o maior orgulho. E para terminar, outro esclarecimento é o seguinte, o pré-sal foi descoberto lá em 2007, 2008, e o que aconteceu de 2007 para cá? Um leilão de Libra. Perdemos 10 anos de apropriação desses recursos, uma década, num final de vida útil do petróleo. Bom, já que houve uma intervenção aqui, já estimulando o debate da mesa, eu vou dar o direito. Nós precisamos da plateia também, provocando esse debate. Mas vamos ser breves. Obrigado. O companheiro Doni falou que, na verdade, no período de 2015-2016, houve um momento em que o preço no mercado interno no Brasil estava realmente mais alto do que no mercado internacional, não é verdade? Então, ele entendeu que isso foi por isso que não houve o aporte de recursos de tesouro,
que o Carlos Alberto Sardenberg, em 2016, em abril de 2016, disse que seria necessário. Tá certo? Na verdade, vocês viram ali os números, eu não mostrei número aqui para vocês da empresa. A empresa nunca teve necessidade nenhuma de aporte de tesouro. Mesmo quando ela dava subsídio, a geração operacional de caixa dela era a mesma de quando ela estava operando com preço acima do mercado internacional. Entenderam? Por quê? Porque quando ela deu subsídio, o preço estava 120, 140. O povo brasileiro não tem condição de pagar combustível com petróleo nesse preço. Quando o preço do petróleo caiu, a Petrobras continuou mantendo o mesmo preço no mercado interno. Não prejudicou o consumidor brasileiro, gerou caixa suficiente para ela, como sempre gerou. Período de subsídio foi de 2009 a 2014, são 6 anos. Esse pequeno preço superior foram só 2 anos, mas vejam bem, assim que a Petrobras colocou o preço um pouquinho superior, como isso aqui é um mercado aberto, ela começou a perder mercado interno. Que é o que acontece agora com essa política de preço absurda que nós temos. É uma política de preço absurda que a Petrobras faz, porque o preço no mercado interno hoje ele é mais alto do que o do mercado internacional. Por quê? É por isso é que as refinarias americanas estão vendendo diesel e gasolina aqui no Brasil, porque o nosso preço é mais alto do que o mercado internacional. Eles colocam um preço que considera frete e internamento do produto aqui, para permitir que os outros venham colocar petróleo aqui. Olha, se vocês olharem a Vale do Rio Doce, por exemplo, Vale do Rio Doce é um monopólio de minério aqui no Brasil. Foi falado do minério de Carajás e tudo mais, não é isso? A Vale do Rio Doce vende o minério dela para siderúrgicas brasileiras, o preço FOB Europa, o mesmo preço FOB que ela vende para siderúrgica. O Vale do Rio Doce não permite que ninguém coloque minério aqui dentro do Brasil. Se a Vale do Rio Doce colocasse política de preço igual que a Petrobras coloca, a BHP ia colocar minério aqui na siderúrgica brasileira também. Ora, seguindo esse tipo de política, vamos colocar também o preço da carne nossa a preço de carne internacional e vamos começar a importar carne do Texas. O que vocês acham? Esse é o modelo. Se vocês olharem as siderúrgicas brasileiras, elas estabelecem um preço no mercado interno que não permite importação de aço. Acabou. Agora, a Petrobras estabelece um preço para permitir que os concorrentes dela venham colocar e concorrer e tomar mercado dela aqui. Isso é o maior absurdo. Muito bem. Primeiro, quero esclarecer que eu também prezo muito dessa. Nos conhecendo há décadas, não é, Décio? E também você sabe que eu prezo muito pessoalmente a você. Muito bem. Ele disse que a gente não perfurou, porque no monopólio estatal a gente perfurava pouco em relação aos padrões internacionais. É verdade. É verdade. Por quê? O monopólio estatal do petróleo nos deu a nós, geólogos da companhia, a competência de selecionar áreas mais e menos prospectivas. Não é mesmo? Então, a concentração em áreas mais prospectivas estão até hoje. Nós estamos, a quebra do monopólio foi quando? 97. Nós estamos hoje já 20 anos. O que é que as empresas estrangeiras descobriram no Brasil? Qual foi o campo? Tem uma, dois, não sei uma. Quais foram as grandes descobertas de empresas estrangeiras de petróleo no Brasil? Sabe por quê? Porque a Petrobras continuou com seu compromisso com o Brasil e as empresas estrangeiras viram o seguinte, olha, deixa esses caras correrem o risco, porque, é uma posição certa delas. Por que eles disseram, olha, vamos deixar os caras correrem o risco, depois a gente vai atrás deles? Por quê? Porque eles tinham consciência e têm consciência de que quem conhece geologia de petróleo no Brasil é o geólogo da Petrobras. É a Petrobras que adquiriu a sua competência no monopólio estatal do petróleo. Aí que está. Então os caras disseram, eu também faria a mesma coisa. Olha, eles lá é que entendem disso.
Vamos na esteira de onde, se eles descobriram, a gente cai em cima. E foi isso que aconteceu com a pressão. Nos governos anteriores, a 2003, quando nós chegamos lá, a Petrobras tinha uma orientação velada, não escrita, de Petrobras, é o seguinte: fica com 40% do setor petrolífero brasileiro para deixar as áreas abertas, as outras bacias, fica na bacia de Campos, que produzia 80% do petróleo brasileiro, para deixar as outras bacias para as empresas estrangeiras. Quando nós entramos em 2003, a Petrobras praticamente não adquiria mais blocos, não tinha mais blocos para explorar, só teríamos até 2008, abrindo espaço para empresas estrangeiras. Assim, numa posição absolutamente ingênua, que os caras viriam a investir no Brasil, tendo o mundo inteiro, inclusive, à disposição deles. Não vieram, eles não investiram no Brasil. A bacia de Santos estava abandonada, meus senhores. A maior bacia produtora de petróleo hoje no Brasil estava abandonada. Porque o governo disse: mantenha-se na bacia de Campos para a gente manter a produção, e numa bacia que produz 80% do petróleo brasileiro. A descoberta do Brasil foi o seguinte: entra o governo em 2003 e diz para a Petrobras: Petrobras, reassuma o seu papel de empresa de petróleo mais importante do Brasil. Até porque você é a mais competente. Em geologia de petróleo do Brasil, você é a mais competente. Então, por que que a gente vai deixar de aplicar nossa competência no Brasil? E tiramos as sondas da bacia de Campos. Né? Descobrimos no Espírito Santo, descobrimos depois em Sergipe, Alagoas, uma gigantesca descoberta, né? E viemos batendo pressão. No ano de 2003, nós tínhamos alguns blocos, vários blocos para serem devolvidos à ANP até setembro, outubro. Descobrimos Mexilhão, Golfinho, Uruguá, Tambaú, só tirando as zonas da bacia de Campos. Por quê? A concentração de sondas na bacia de Campos era uma decisão política do governo. Esse é o problema. Tem uma visão de realmente de considerar a área de petróleo e gás natural como se fosse uma área simples de investimento industrial. Não é. Petróleo e gás natural é segurança nacional. Não podemos ter uma visão apequenada sobre isso. Então, começaram as descobertas. Descobrimos Mexilhão, o maior campo de gás do Brasil. Isso em 8 meses de quando nós tiramos as sondas. Ah, foi quem descobriu? Foi uma decisão política do governo que liberou a Petrobras para sair da bacia de Campos, e foi a competência da área de geólogos, geofísicos da Petrobras, que conheciam isso já tudo. Nunca deixaram de estudar as bacias, por conta do monopólio estatal do petróleo. E depois os engenheiros também, que descobrimos as águas profundas da bacia de Campos. E ninguém tinha tecnologia, a Petrobras desenvolveu tecnologia para as águas profundas. Tanto que quando descobrimos a pressão, foi um passo adiante. Logo, uma extensão imediata da tecnologia descoberta e desenvolvida para descobrir a bacia de Campos. O Décio também fez uma menção a preços. A Petrobras não é uma companhia do governo. A Petrobras, como eu disse, é uma companhia de governo. A Petrobras, no Brasil, sempre tivemos preços administrados de petróleo, dos combustíveis, que influenciam na inflação, essa coisa toda. E até hoje temos. Agora, né? Agora, nesse governo, temos preços administrados de petróleo. E tem que ser assim. A Petrobras é uma empresa de governo. O petróleo é produzido no Brasil, nós somos hoje autossuficientes. Antigamente não éramos autossuficientes, importávamos petróleo, tinha um problema de dispêndio de divisas, né? E o governo tinha que administrar de uma forma de dar um pente fino. Agora nós somos autossuficientes em petróleo. Não me interessa se o petróleo está a $200 o barril ou a $20 o barril. O importante é produzir petróleo no Brasil. O melhor petróleo para o Brasil é o petróleo produzido no Brasil, com a indústria brasileira, com o conteúdo nacional brasileiro, com investimentos no Brasil e com o projeto de país. É isso. Próximo aí. Agradeço, né? Meu nome é Ricardo Teló, sou representante aí da categoria dos motoristas de transporte de aplicativos. Agradeço o convite aí pela Progel e o presidente Nacional do Transporte Brasileiro, José Roberto. Eu falo aqui em nome da categoria, que hoje nós somamos mais de 1 milhão de motoristas
em todo o Brasil. Somente na capital de São Paulo somos mais de 250 mil motoristas. E o problema que nós vemos sofrendo é justamente a alta do preço na bomba final do combustível. E o que isso assola aí um reflexo no comportamento, não só dos motoristas, mas também de toda a sociedade, é que o preço elevado do combustível tende a aumentar o preço, o valor, né, o final dos alimentos e também do combustível, trazendo com que nós venhamos suprir aí nossa renda, nosso lucro, né, do dia a dia. E na quarta-feira, no dia 8, nós fizemos uma paralisação em São Paulo, e isso assolou em todo o país. Justamente um dos motivos é essa vacância entre o valor do combustível que nós pagamos na bomba com o lucro que nós temos que ter, talvez, pelas empresas, para que possamos trazer um transporte de qualidade para a população. Então, a pergunta, não vou direcionar, talvez vocês discutam aí para quem seria melhor a pessoa responder, é o que seria necessário para que nós trouxéssemos para o Brasil um preço na bomba de combustível menor, né? E até mesmo sabemos que nós vendemos o combustível mais barato lá fora, e para o brasileiro nós temos um combustível de valor aí não considerável para que nós possamos aí nos sustentar. Então a pergunta é: o que nós temos que fazer para que o preço do combustível diminua, até mesmo para que nós não viemos aí a fazer uma nova paralisação como tivemos meses atrás aí os caminhoneiros e junto com os motoristas de aplicativo, para que não force aí de repente o mercado a baixar o preço final, porque isso faz com que o mercado interno aumente todos os outros produtos aí, ocasionando uma alta de inflação e uma diminuição até mesmo no final do PIB, né? E segunda pergunta é referente à produção do metano, como nós acabamos de ouvir. Em Franca temos uma produção, são os biodigestores, que o Brasil hoje gasta 7 milhões e 400 para produzir, né, para construir um biodigestor e utilizar o gás metano como alternativa para o transporte público e o rodoviário. E o terceiro seria referente aos os automóveis elétricos, que estão aí no futuro, aí tá ocupando o mercado interno, né? E se para a Petrobras isso de repente não força ela pensar e considerar que nós queremos da Petrobras que ela seja o coração do Brasil, e não sim do Brasil, mas para o Brasil, como o senhor mesmo acabou de mencionar. Na seguinte questão: se nós tivermos um combustível barato, todos os outros produtos que nós viemos a produzir e faturar e distribuir será diminuído no consumo final e aumentando aí a renda familiar e principalmente das pessoas mais carentes nesse país. Bom, quem quer começar a responder? Antes de falar, eu queria concordar com a Estrela. O melhor petróleo é o petróleo produzido no Brasil e rápido para gerar riqueza aqui para a nossa sociedade. Essa questão do preço, você perguntou o que precisa, eu diria o seguinte: precisa transparência e precisa competição para que a gente tenha preço justo. O preço do petróleo, do derivado do petróleo, não tem que ser alto nem baixo, tem que ser justo. Porque petróleo, gasolina, diesel são commodities. Nenhum país é formador de preço. E quem tentou interferir em preço, a gente viu os resultados aí ao longo da história. O Cláudio falou aqui que os preços no Brasil foram subvencionados de 2009 a 2014. Não. Entre 2008 e 2010, durante a crise econômica lá, da recessão mundial, os preços no Brasil também estavam acima do mercado internacional, como estavam na outra recessão 2014, 2016, 2017. Então, é incrível, né? Quando nós estamos em situação de crise econômica no Brasil, nós estávamos com preços de derivados mais altos aqui do que nos mercados internacionais. Preço de derivado é composto de três parâmetros: a commodity, a gasolina, o diesel, o gás de cozinha, os impostos e as margens. O que a gente viu nos últimos tempos no Brasil é com a transparência, a aproximação dos preços da Petrobras e dos preços internos aos preços domésticos, aos preços internacionais. A ANP publica os preços internacionais e a Petrobras está publicando agora os preços delas. A gente pode ver que essas diferenças grandes que existiam no passado, nos últimos meses, a gente não tem visto. Então, nós podemos dizer hoje que os preços da gasolina, do diesel no Brasil estão próximos dos preços do mercado internacional. Agora, os impostos aqui são mais elevados,
o setor de distribuição precisa de mais competição. Então, enfrentamento de preço de combustível passa por mais competição e mais transparência, para que a sociedade entenda como os preços são formados e valide a formação desses preços. Eu queria complementar aqui que tem um problema que é muito grave, que é o problema do custo do Brasil. Então, o Def falou agora dos impostos, né? Mas se nós olharmos a influência desses impostos ao longo de toda a cadeia de consumo no Brasil, a gente tem uma das coisas mais injustas socialmente, que é justamente como você paga o imposto igual para todo mundo, o imposto de renda, que seria o imposto diferencial, onde as pessoas que ganham mais paguem mais, e nesse tipo de caso, quem ganha menos paga exatamente igual ao que ganha mais, e o que é pior, ele incide sobre os alimentos, incide sobre itens básicos, que são muito mais importantes no consumo dessas pessoas de nível salarial um pouco mais baixo. Então, o que eu queria colocar aqui é que esse problema ele não está restrito ao preço do combustível. Claro, nesse caso, é onde está batendo aí o problema, mas ele acontece com tudo. Eu mostrei uma transparência aqui no final, que mostra lá, por exemplo, que você tem na indústria mesmo, os insumos são mais caros do que os nossos concorrentes. Nós temos um estudo da Mibac, que nós pegamos uma empresa, a mesma empresa na Alemanha, que é do mesmo dono, né? Da Alemanha, dos Estados Unidos, no Brasil, com a mesma fábrica. A fábrica nossa até era mais moderna e nós tínhamos aqui um custo 30% acima do custo da Alemanha. Não estou falando de China, estou falando de Alemanha. Então, esse problema ele é muito mais grave do que se resolver dentro do âmbito do petróleo. E esse outro ponto do preço do combustível na paridade ou não, aconteceu na década de 70 e de 80, a mesma coisa, né? Quer dizer, a Petrobras bancou a diferença de preço internacional no álcool em relação ao custo brasileiro, mas bancou essa diferença. Só que tinha um detalhe, existia uma conta álcool e uma conta petróleo, onde contabilmente aquele valor ficava na Petrobras e o Fernando Henrique pagou esse valor aí no final da quebra do monopólio. Né? Então, esse é um ponto que eu acho que você tem razão, é um peso alto, mas é um problema muito mais sério do que unicamente você tratar do preço do petróleo. É um problema de custo Brasil. O Brasil é um dos piores países em termos de competitividade internacional. Parece que só perde para um africano aí, que eu esqueci o nome. Bom, outro ponto é o seguinte, a Equinor é estatal, mas ela não é a única que opera na Noruega. Né? Então, são coisas diferentes, ela é estatal. Ela tem um poder, inclusive, de participar nos leilões. Existe lá uma coisa chamada Goodwill Agreement, que as empresas têm que ganhar pontos para poder participar dos leilões, quer dizer, aquela que contribui mais para o desenvolvimento do país. Mas só um ponto que é importante da gente destacar é aquela história dos hostins, né? Não é vende mais porque é fresquinho ou é fresquinho porque vende mais. Nesse caso aí, o que acontece é o seguinte, hoje eles vivem da indústria, porque eles investiram em tecnologia, investiram em conteúdo local nos anos anteriores. Então, hoje eles estão usando que onde você tem uma produção decrescente no Mar do Norte, você tem praticamente, e o PIB da Noruega é crescente por conta do que ela fez no passado. Então, o que a gente defende aqui é que não basta produzir petróleo para exportar commodities. A gente tem que produzir petróleo e desenvolver o país usando as demandas decorrente do petróleo também. E aí tudo isso vai se resolver, porque na medida que a gente conseguir atuar numa política industrial que mexa na questão básica, que é carga tributária e principalmente taxa de juros, custo do dinheiro, a gente vai resolver esse problema na raiz, tá? na origem. Não, interessante, o Alberto. Você falou da empresa alemã, mas vocês viram por que ela vende mais caro no Brasil do que... É só imposto, né? É o problema concentrado nos impostos internos? Não, é um conjunto... São fatores, são vários fatores que entram nisso. Por exemplo, o custo da energia, que é mais alto, o custo do aço acaba sendo mais alto porque leva o custo da energia dentro dele. Então, a carga tributária, mesmo quando você tenta limpar, por exemplo, no caso do Repetro, você não limpa tudo, porque, por exemplo, você paga ICMS na conta de telefone, por exemplo,
e isso não é compensado. Então, o problema do custo Brasil é uma soma de vários fatores, e um que mais, talvez mais pese também, é o problema do custo do dinheiro no capital de giro. Então, tudo isso soma 40%, 30% agora. Ok, então é isso mesmo. Só para dar um exemplo do custo Brasil, se fala muito, comparava-se os preços da construção de uma plataforma de produção no Brasil com os preços de construção de uma plataforma em Singapura, na China e no Golfo Pérsico. Então, eu visitei como diretor várias plataformas nossas que, enquanto o Brasil estava recuperando o setor naval, preparando o setor naval para assumir realmente a construção dos nossos navios para o pré-sal, nós tivemos que mandar construir ainda no exterior algumas plataformas. E esse pessoal trabalha com trabalho escravo. As plataformas são intensivas em mão de obra, 25% mais ou menos, 20 a 25% do custo de uma plataforma dessa é mão de obra. E esse pessoal no exterior trabalha com trabalho com semi-escravos, em Dubai com paquistaneses e indianos, em Singapura com malaios, e inclusive na China com chineses também naquela época. Então, esse negócio de competitividade, de competição do produto brasileiro com o produto estrangeiro, a competição só é válida nas mesmas bases. Nós, uma vez, numa licitação aqui, uma empresa italiana de guindaste ofereceu menores preços de uma empresa até lá perto de Friburgo, lá de onde a gente mora. Aí a gente foi ver por quê. Porque a empresa italiana estava fechada há 6 meses e tinha todo o incentivo do governo italiano, de todos os tipos do governo italiano. Então, ela competia com uma empresa, até de nós, lá de Friburgo, em desigualdade de condições. Então, isso tem que ser visto também. Só queria complementar um pouco o que está se falando sobre o preço no mercado interno, né? E que afeta principalmente os transportadores, os caminhoneiros, né? Principalmente. Né? E o que aconteceu... No final, entre 2015 e 2016, realmente a Petrobras estava com preço um pouco acima do preço do mercado internacional. Isso fez com que começasse a entrar produto importado no Brasil e a Petrobras começou a perder parte do mercado interno. No final de 2016, quando o Pedro Parente anunciou a nova política de preço da Petrobras, eu escrevi um artigo. Eu falei, olha, nós vamos pagar um preço mais alto com o combustível, mas a Petrobras vai retomar o mercado dela. Vai retomar o mercado que ela perdeu, porque eu imaginei que jamais ia colocar um preço que permitisse a importação e ela perder o mercado. Quando chegou no final de dezembro e foram publicados os resultados, eu vi que ela continuava a perder mercado. Significava dizer que o preço que estava sendo colocado estava acima do preço que pudesse impedir de importação de diesel. E aí, o que compõe o preço, né, no mercado interno, que você ficar com preço baseado em preço internacional, é o preço do barril e a variação cambial. A variação cambial no Brasil, ela sofre uma influência muito grande de especulação. Nenhum país no mundo sofre variação cambial da forma que nós sofremos aqui no Brasil. No mês, o câmbio pode variar para cima ou para baixo 20% ou 30%. Enquanto qualquer país por aí decente, o câmbio varia 5%, 6% no ano. Não é? Como é que um caminhoneiro pode suportar, de repente, num mês, o preço sobe 20%, ele está no meio do caminho com a carga dele, já fechou o valor do frete, e vai ter de botar um combustível muito mais caro do que ele pode pagar. Isso não tem sentido nenhum. Esse tipo de política não faz sentido nenhum aqui no Brasil. A Petrobras tem perfeita condição de estabelecer preço com mais controle. No início, quando se fez essa política de preço, a variação era feita de maneira diferente. Em meados de 2017, aí começaram a falar, ó, a variação de preço vai ser diária. Vai ser como, quer dizer, variar conforme a variação cambial ia subir e descer. Claro que isso não é suportável para o consumidor e principalmente para o caminhoneiro brasileiro. Né? Bom, mais alguma pergunta? Agora vamos fazer, vou juntar duas perguntas. Você ainda quer algum esclarecimento, é isso? Deixa eu só. Não, o microfone. Tem uma pessoa
Não, então tá. Então aguarda aí, companheiro. Eu, Caiobi, eu vou fazer primeiro um comentário sobre dois pontos. Um, sobre a produção de petróleo. As descobertas do pré-sal com certeza mudou o cenário brasileiro. E a gente tem no cenário internacional vários casos de países que aceleraram muito a produção de petróleo e que depois, a longo prazo, acabaram se prejudicando seu desenvolvimento. A própria Noruega acelerou muito, derrubou o preço durante um tempo, e depois acabou prejudicando as suas próprias empresas e sua própria população. Tanto que depois teve que ir para outros lugares buscar alternativas para suas empresas petrolíferas. O segundo ponto é quanto ao cenário que nós temos pós-2008, no cenário internacional, que inclusive hoje está marcado por essa briga aí da China e dos Estados Unidos, que é a da briga da proteção do emprego, que hoje tem se fechado mercados, enquanto no Brasil tem se aberto mercados, como foi feito aí, foi citado com a política de conteúdo nacional, que deixou de ter e com certeza perdeu-se empregos no país, pelo que eu li, perdeu-se muito empregos na área de petróleo, porque acabou com a política do conteúdo nacional. Eu sou jovem, nasci em 1990, então ainda posso me considerar jovem, tenho esse ano ainda para estar nessa faixa etária. E na minha faixa etária, nós somos a faixa etária do que é chamado bônus demográfico. Vou já concluir, Lati. O que é onde a gente tem a inversão da pirâmide populacional. Então, toda essa discussão de reforma da Previdência, de tudo isso daí, está em cima dessa discussão da geração do bônus demográfico. E é justamente a geração que o país mais teria que ter preocupação em geração de emprego. E hoje nós somos o que mais se tem pessoas desempregadas. Então, nós somos a maior, onde se tem a pior faixa de desemprego é de jovens. E aí a grande pergunta que eu coloco para a mesa, e aí a gente tem que pensar como país, como gerar emprego? Minha geração está desempregada, a maioria está desempregada. Uma boa porcentagem ali busca, a maioria não, mas uma boa porcentagem busca oportunidade hoje. Mas tem muita gente que sai da faculdade e não tem um emprego. Como que a gente vai gerar emprego? A gente tem o pré-sal. E aí, como que vamos gerar emprego? Essa eu acho que é a grande pergunta que tem que ser respondida, porque emprego, hoje a gente tem visto no mundo, que é o maior patrimônio que um país tem. Todo país hoje está brigando para defender emprego, seja com qual for a política, mas está brigando para defender emprego. Obrigado, Caio Bia. O companheiro ali que ficou uma dúvida, só para... É só para esclarecer qual é a dúvida. Exatamente. Faltou a visão referente ao futuro, né, da Petrobras, quando falamos sobre a produção do gás metano, né, dos biodigestores, né, que já tem franca já, automóveis da Sabesp lá já utilizam gás metano e traz uma economia muito grande e também fonte de gerador de emprego, como nosso amigo acabou de falar, que é um ponto principal. Hoje nós vemos que muitas pessoas, advogados, até técnicos, hoje migram para atividade de aplicativos porque não conseguem emprego. Perfeito. Né? E justamente o futuro, carros elétricos estão para chegar ao Brasil, um futuro próximo, tá. E o que a Petrobras tem que ter essa visão, justamente que eu penso assim, se nós baixamos o preço do combustível, preço final, não, nós vamos conseguir ter um maior lucro, uma maior renda, essa renda vai fazer com que nós vamos a consumir mais, seja no produto ou como também na área de produção, e isso vai fazer com que nós venhamos a consumir mais petróleo. Então, perfeito. Uma coisa leva a outra. Vamos lá, Perfeito. Tá deixando aí dois pontos que você não ouve a resposta. Mais alguém aí? Pois não. Queria só fazer um comentário. Nunca foi de novo. Patrícia, bom, deixa ver se tem alguém. Tem alguém que ainda não falou? Depois deixa. Patrícia? Rápido. Isso, sou eu, mas é muito rápido. Então. Só questão de ordem de grandeza, carro elétrico, porque está sendo um assunto recorrente. Carro elétrico, 2017, teve recorde de venda, 3 milhões de carros elétricos vendidos, né? Frota mundial é da ordem de bilhão, então o carro elétrico não ameaça o aumento da demanda até 2040. Só isso. Bem, perfeito. Vamos lá terminar lá com. Tem uma pergunta do lado de lá. Depois a gente abre de novo. Não, é lá. Ah, está primeiro? Pois não, desculpe. Fala depois. Depois. Não, vamos lá. Desculpe. Bom. Eu queria fazer uma perguntinha, primeiro para o nosso jovem, o diretor, ex-diretor, né?
Eu queria saber, eu sou geólogo também, aposentado, evidentemente, tenho uns 76 anos. Eu estou aqui para brigar, para brigar. E para brigar por coisas de trabalho mesmo, de coisas como mencionado agora pelo jovem aí, que está sem emprego. Né? Eu só queria saber o seguinte, do Estrela. Eu quero saber como você define a reserva de petróleo em função daquilo que você conhece de uma determinada área, da costa brasileira. Digamos, você pega toda a costa e vai definir os locais prioritários. Né? Não é assim que você mapeia para efeito de concorrência as áreas? Bom, eu vou tratar. Na resposta... Não, desculpe, companheiro. Você fez a pergunta, é essa ou tem outra? Não, eu tenho mais. Não, então, por favor, porque a gente tem pessoa querendo falar. Não, eu sei. Então, tudo bem. Vamos abrir aqui, tem a pergunta do Caio B sobre a questão da oportunidade de emprego, tem esclarecimento de dois pontos em relação ao carro elétrico e metano, não é isso? E aí a questão do como é a avaliação, a potencial de reserva de uma área exploratória. Quem quer começar? Quem começar a intervir? Ou quer falar? Bom, eu entendi que como é que nós fazemos uma avaliação de potencial de reserva de uma área? É isso? É isso? Muito bem. Hein? Isso. Isso é basicamente um estudo de geologia, não é mesmo? Quer dizer, nós sabemos para cada tipo de bacia, cada conjunto de tipos de bacia, a gente conhece o que se chama sistema petrolífero. A rocha geradora, né, o mecanismo de maturação dessa rocha geradora com a subsidência. Depois, o mecanismo de expulsão desse petróleo e os caminhos de migração desse petróleo e gás para cima, né? E o posicionamento dos reservatórios. De acordo com essa base geocientífica, a gente mapeia ou prevê a ocorrência de certas condições geológicas que permitam o armadilhamento desse petróleo que é migrado. E aí se fazem estudos preliminares para você saber qual é a prospectividade de uma área dessa. E levando em consideração o seu histórico, e aí o pré-sal veio quebrar um pouco desse modelo, porque o pré-sal é em reservatórios que nós não conhecíamos. Como disse o Décio, a produtividade dos poços é imensa. A gente não tinha ideia de quanto a gente ia produzir no pré-sal, tá entendendo? Mas, de qualquer forma, a gente usa o histórico todo, né? Por isso que foi muito importante a fase de monopólio estatal, que a gente tinha toda uma base geocientífica para prever e para definir as áreas mais prospectivas, né? O negócio do conteúdo nacional, o menino lá falou, exatamente. O conteúdo nacional é fundamental para que a gente transforme as oportunidades do pré-sal em desenvolvimento industrial e novos empregos. Isso você precisa do operador, porque é o operador que define as coisas. Na hora que você dá ampla liberdade ao operador, por exemplo, da Statoil, hoje chama Equinor, ela vai trazer gente da Noruega, inclusive engenheiros da Noruega. Nós estamos com 50 mil engenheiros desempregados. E teve um problema também, com a crise, com o negócio do Lava Jato, nós acabamos com as nossas empresas. Os Estados Unidos salvou as empresas na crise de 2008. E nós acabamos com as nossas empresas, nós extinguimos as nossas empresas. Prendam-se quem tem culpa, quem levou grana, os presidentes, mas mantém a empresa. Nós tínhamos duas, a plataforma na Baía de Guanabara, que foram mandadas para a China, para serem completadas na China, em Singapura. Porque nós simplesmente acabamos com as empresas nacionais, nós devíamos ter salvo. Os Estados Unidos salvou a GE,
salvou a GM e bancos e tudo mais. Tá entendendo? Então, esse é um projeto. Por isso que eu estou dizendo, nós temos que ter um projeto de país. Que a gente tenha efetivamente, e o pré-sal e as riquezas nacionais dão-nos possibilidade de termos um projeto de país que é todas essas coisas, inclusive impostos. Nós não pagamos, as empresas no Brasil, os dividendos das empresas não pagam impostos. Somos nós e a Estônia, eu acho. Os impostos são desigualmente distribuídos na sociedade e nas empresas. Então é isso, tá entendendo? Então é justamente o pré-sal que veio dar esse, veio completar essa base de riquezas. Que a gente, temos que, para aproveitá-lo, temos um projeto de país, de acordo com as nossas necessidades, inclusive de exportação. Vamos exportar? Vamos exportar. Mas tem que ter um plano de exportação desse petróleo, para não sermos exportadores líquidos de matéria-prima. Só falar um pouquinho sobre ele, falando sobre o problema de emprego, de geração de emprego, né? E de ver a importância que a Petrobras tem com relação a isso. Quer dizer, quando... vocês olharem, porque tinha uns gráficos que não deu tempo de apresentar, mas um gráfico do Banco Central do Brasil, que mostra a relação que existe entre a evolução do PIB do país e os investimentos que são feitos. A curva é exatamente igual, é uma junto da outra. A Petrobras, como investidora autônoma, ela tem uma capacidade de poder investir independente da existência de crescimento da demanda interna. A Petrobras tem um poder de indução do crescimento dos investimentos no país muito grande. Um estudo feito, acho que pelo IBGE, mostrou que para cada R$1.000 que a Petrobras investe, são investidos em outras áreas mais 600. E um outro estudo mostra que para cada R$1 bilhão de investimento da Petrobras, faz um crescimento no PIB de 1.200.000. Para cada 1 bilhão que a Petrobras investe, são gerados mais de 30 mil empregos. Como naquele período de 2009 a 2014, em que foram feitos esses investimentos no pré-sal, foram gerados muitos empregos. Mas, de repente, foi interrompido essa fase de investimentos e, realmente, aí começa a causar o problema de emprego no Brasil. Meus amigos, nós já estamos com o tempo praticamente esgotado. Já passou, né? Já, né? Hã? Não, então eu tinha um colega lá e agora é o seguinte, eu peço muita objetividade e depois as respostas também já dando sua mensagem de despedida. Por favor. Sou Jaime da Paz, presidente da Associação dos Jovens do Estado do Piauí. Parabenizo a toda a bancada aí de palestrantes. Mas a minha pergunta, eu quero dirigir ao Décio Codoni, é sobre o seguinte. Nosso estado, Piauí, está dentro da bacia do Parnaíba, né? E foi detectados evidências de petróleo e gás. Então, recentemente, foi feito um leilão com as empresas arremataram e firmaram um contrato, né? Queria ver como é que está esses blocos das rodadas de gás e petróleo no estado do Piauí, amigo Décio Odoni. Bom, boa tarde, hein? Obrigado pela pergunta. O Bacia do Parnaíba está em produção, tem vários blocos lá em fase de exploração, esses blocos que você mencionou das últimas rodadas estão em fase de exploração. Só para terminar, eu queria responder ao nosso amigo ali sobre a questão de emprego. Ora, se nós precisamos de emprego, nós precisamos de atividade. Se nós precisamos de atividade, nós precisamos de investimento. Se temos recursos naturais, precisamos de investimento para extrair esses recursos naturais. Somos um país que não tem poupança. Por mais que a Petrobras seja importante, continue sendo importante e deva continuar sendo importante, nós precisamos não só da Petrobras, nós precisamos de muitas empresas, além da Petrobras, investindo no Brasil para gerar emprego. Gerar emprego nunca é demais. Eu só queria... são três pontos que eu queria colocar, assim, que foram relevantes. O primeiro
de respeito a, realmente à geração de empregos. E aí tem um ponto que o importante é que tem um controle rigoroso, não importa qual é a empresa que está investindo, porque os 30 mil empregos são gerados por qualquer empresa que vá trabalhar aqui no Brasil. O que tem que ter é um controle, tem que ter um CREA forte, tem que ter um conselho que controle a engenharia brasileira, tem que ter apoio à engenharia brasileira. A engenharia, o projeto de engenharia custa menos de 5% de um investimento. Então, qualquer ganho que se tem aí é insignificante em relação ao benefício que tem de você fazer o projeto no Brasil. Quando você faz o projeto no Brasil, você conduz todo o resto do projeto para especificações brasileiras, para requisitos brasileiros e para produtos que possam ser fabricados no Brasil, gerando emprego, né? Quanto ao metano, é importante ressaltar que o metano, desse metano produzido por esses meios de aproveitamento de resíduos de lixo, é uma quantidade muito pequena, praticamente irrelevante. O metano do gás natural, que é o grande alavancador aí, inclusive tem um controle, talvez assim, uma possibilidade de menor custo, porque o gás natural ele é muito mais difícil de ser comercializado internacionalmente do que os derivados líquidos, né? Esse é um ponto. Se você vai usar, por exemplo, a exportação para longa distância, você tem que liquefazer, depois tem que gasificar de novo, então isso aumenta bastante o custo. Geralmente os países que usam isso usam para quebrar picos e vales de demanda. Mas essa parte é muito mais uma solução ambiental, né? Como eu digo também que o biodiesel é muito mais uma solução ambiental, ou seja, ter um produto menos poluente do que uma solução ainda energética, né? Então, nesse aspecto. E finalmente, aí, quanto ao carro elétrico, né? Se você imaginar, por exemplo, a frota de São Paulo elétrica e todo mundo chegando em casa às 6 horas da tarde botando o carro na tomada, o que, que vai acontecer, né? E essa energia que é gerada também, ela é gerada a partir de quê? De gás natural, de diesel. Então, você acaba tendo o problema do mesmo jeito. Então, eu acho que existe um ponto aí que a gente não se preocupou. Nós estragamos um trilhão e meio de barris de petróleo até hoje, né? E esse petróleo, por exemplo, ele foi gasto que uma pessoa, para andar de carro, ela carrega um carro de uma tonelada para levar 70 quilos da pessoa. Quer dizer, você está gastando combustível para uma tonelada. E como o motor também tem uma eficiência de 35%, você já não está carregando mais uma tonelada, está carregando 3 toneladas. Como você para metade do tempo no engarrafamento nos sinais, está gastando 6 toneladas. Então, é o desperdício que a gente tem que evitar. Isso é que dá o aquecimento, não é o petróleo. Quer dizer, é o mau uso do petróleo. Alô? Me deram mais um pouquinho de tempo para conversar com vocês. Eu só gostaria que vocês não se esquecessem dos números que eu coloquei aqui, que mostram que a Petrobras nunca teve nenhum problema financeiro. Essa história de que a Petrobras estava quebrada e que continua a ser mantida na opinião pública brasileira é uma absoluta mentira. E o futuro da Petrobras, nos relatórios da empresa, estão sendo escondidos. Aquilo que a Petrobras vai gerar ainda para o futuro é muita coisa que não está aparecendo e que a empresa faz questão de não mostrar. Então, é preciso estar atento a essas coisas que estão acontecendo. É só isso. É o seu encerramento, hein? Só para complementar, e referindo ao rapaz dos caminhoneiros aí, nesse projeto de Brasil Colônia está a destruição da Petrobras. A empresa já publicou aí um documento para vender 8 refinarias, vender total 100% de 8 refinarias: Reman, em Manaus, Reneste, Relan, Betim, lá em Minas Gerais, Repar, no Paraná, e Canoas, no Rio Grande do Sul. Nós vamos, estamos repassando, estamos entregando a empresas provavelmente estrangeiras, muito provavelmente estrangeiras, boa parte do nosso refino. E regionalizado, na mão de empresas estrangeiras. Petrobras fica com Campos do Pré-Sal, e o filé mignon da distribuição, que é do mercado, que é Rio e São Paulo.
Então, esse mercado de combustível vai se desestruturar. Hoje tem um controle único da companhia. Você pode, inclusive, fazer contas, ver quanto é imposto e tudo mais. Esse negócio privatizado, nós vamos ter um mercado interno, o suprimento interno de combustível desestruturado. Muito bem, era isso. É uma ameaça imensa para o nosso suprimento interno de combustível. Deixa eu terminar. Bom, meus amigos, eu agradeço aos nossos palestrantes, acho que foi muito rico. Eu queria dizer uma coisa muito rápida. Nesse trabalho que nós fizemos, e a gente resgata, e aí é um estímulo à academia, de estudar mais o que foi essa experiência de 22 anos da quebra do monopólio, o quanto ele impactou do ponto de vista de investimento. Acho que ainda tem um campo aí da área econômica para ser pesquisado, que nós, quando do contrato de risco, nós já tínhamos uma avaliação. De lá para cá, eu pelo menos ainda não consegui perceber estudos mais densos, econômicos, impactos no número de emprego, o que é um modelo mais aberto ou dito disso e quem de fato fez diferença. Tá? A gente pode ficar mais claro em termos do resultado efetivo de descoberta, que eu diria que apenas uma importante descoberta foi feita, que é exatamente no Piauí, que é uma descoberta de um modelo de um modelo geológico, né, de um sistema geológico grande, que é lá que a OGX fez. De resto, foi a hegemonia da Petrobras. Então, eu acho, estimulo que esse assunto também, aqueles que tratam de economia, gostam de economia, tenho certeza que a ANP vai estimular que esse debate e esse aprofundamento das informações chegue à sociedade para, de fato, a gente poder avançar com informações bem mais mastigadas e precisas. Quero agradecer de novo. Acho que ele cumpriu o objetivo de um debate instigante, que é essa mesmo era a nossa intenção. Obrigado a todos. Senhoras e senhores, antes de encerrarmos esse debate, eu quero convidar ao palco o professor Fábio Reis. Pela manhã nós tivemos algumas homenagens a personalidades do setor. Por motivos de voo, nosso convidado está presente neste momento. Então, por favor, será entregue ao professor Fábio a placa para homenagear o senhor Guilherme Estrela. Uma salva de palmas, por gentileza. Registrando esse momento, então. Mostrando, então, homenagem ao fotógrafo. Mais uma vez, uma salva de palmas. Agradecemos a presença de todos. Teremos agora o coffee break na área à disposição e convidamos para prestigiar os trabalhos científicos que serão apresentados das 16h30 às 18h30 nos auditórios e totens no segundo andar. Após a apresentação dos trabalhos, teremos a mesa redonda As Mulheres nas Geociências às 18h30 aqui neste auditório. Muito obrigado.